Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, Nr, Ben, Nur, Ben, -Nur. ben -Nur. E aí, boa tarde, pessoal. Estamos aqui no Ben Rex, com os nossos, com os nossos, nossos grandes convidados aqui, Petri e Bia, tarde diria, do Otávio Preta. Eu diria amigos, mas. Estou aqui com meu. Talvez só eu. eu tenho que esperar um pouquinho, né? <laughs> meu amigão Bentola e meu outro amigo. Edson Vaz tá na, tá na linha, o robô Edson? Eu tô na linha e tô na beca também, tô com um terno branco, rasgado, mas branco e limpo. Ah, irado. Ei, Jess, tudo bom? Como que você está? Tudo bem, tá gente obrigado. aqui. Show. Tudo bem, Bento? Tudo bem. <risos> <risos> tudo bem, e aí? Tudo certo? Boa tarde, galera. Petri já tá aí, a, a namorada dele? Tão, estão aqui. Dá um oi pro Edson aí. Tá saindo? Alô. Eles falam por libras? Acho que tá tudo mutado aqui. Ah, entendi. Calma aí, calma aí. Pera aí que eu acho que deu problema tudo bom aí no cabo, aí? porque aqui não tá mutado não. Tá só ajustando aí. Como é que tá o Rio de Janeiro aí? Tudo bem? Tá, oh. o Rio de Janeiro tá, tá, tá maravilhoso. Alô, aí, uma voltou. Alô? Qual bairro? É, é o Petri que tá falando? É. É o Bento? Não, é o Petri. Ah, sei lá, cara. O Bento imita 1.700 vozes. Ué, Podia ser. Obrigado. Ele... Obrigado. Imita mal. Sonhou, agora pessoa. Sonhou aqui, ó. Ah, E aí, Petri, tudo bem? Tudo ah, bom. Qual é o nome da sua mulher, namorada? Bianca. <laughs> ah, Bianca. Agora foi. Qual que é o meu nome? Mas, minha querida, eu, qual é o problema perguntar? Você, você gostaria de eu não perguntar? Não, eu <laughs> que eu tava sem. sem é que então ela tava hoje. sem áudio. Ali. É. Hoje, hoje vai tava ser um bom pessoal. calando a mulher aqui como se, sempre. Se, se assina o Ben Rex é uma pessoa felizada aí hoje. Ben Mas... Rex. Sim. Eu já Sim. falo para vocês que o podcast de vocês tem a vibe do Space Ghost Costa-Costa. Já. A gente então, fez um episódio de Space Ghost Costa-Costa. Ah, é? Eu achei eu que, que eu, eu só tinha percebido isso pô, mas é um grande elogio, cara, adoro é. Space Ghost, Costa Costa é né? é, Space Ghost é muito bom e aí, Edson, como que tá aí? O, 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 antes da gente entrar aqui, porque como eu sei como é que, que... que tá a nossa Ó. terra de miliciano aí, <risos> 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 hein? engraçadaço, hein? ele é nacionalista, Ó. carioca? ele fica Ô. puto quando ele fala é... mal do Rio? ele é nacionalista, cara é, é, o, hiper... é o quê? nacionalista, é o nacionalista não, nacionalista. É. nacionalista é carioca, né? nacionalista é. Ah, só pra, só... Eu sou Carioca uh, Nacionalista quer dizer aquele que defende o Rio. fanatismo, a sua nação. Realmente, eu defendo a minha nação. Hum. Ah, a, gente, a gente vai entrar aqui, todo mundo quer saber. Do, a gente vai falar dos cancelamentos, dos, nem foi um cancelamento real, né? Mas das polêmicas todas, e assim, a gente vai ler todas as perguntas que vocês mandaram. Se vocês são novos no X-Show, a gente fica lendo a pergunta de todo mundo aqui, sem, sem superchat, sem nada. É uma conversa com nossos assinantes. Mas, o Edson, eu estava tava ontem numa confraternização ali de, do pessoal que eu faço uhum. animação, que eu escrevo lá. E o cara falou que viu o uhum. nosso episódio com o Daniel Mastral e ele falou que, que a gente falou do Deus Moloch nesse episódio. E o Bento falou que você que falou para ele do Deus Moloch, é verdade isso? como é que é, eu entendi praticamente tudo, menos a, a que depois de mostrar você, então... você me contou a teoria da conspiração do Deus, que tinha uma réplica do templo do Deus Moloch na ilha do Jeffrey Epstein, só que eu nunca vi Sim, cara, nenhuma eu... matéria, nenhum eu... documentário, eu... nada falando que tinha essa réplica, você acha que não é uma parada que todos os jornais Bem, iam então... noticiar? Todos os de documentários. Nunca... Não, lógico que não. Ah, não? Você está partindo, tá partindo do pressuposto que a grande mídia noticia tudo, cara. Esse é, é um pressuposto ingênuo, só totalmente esse, ingênuo. Cara, só esse papo de grande ah, mídia grande já dá mídia um tom conspiratório. Só, só, coisa. Só a, grande, a grande mídia praticamente só noticia o que é favorável aos interesses de quem a detém, de quem é dono dela. Tipo né? é o quê, por que exemplo? Existe. Existe teoria de, da conspiração imbecilóide, que é só teoria? Lógico que sim. Mas muita, coi, muita coisa que é chamada teoria da conspiração não é teoria, é conspiração em andamento. Muita coisa não significa que seja tudo, entendeu, cara? Mas o, o Deus Moloch é real. Bicho, na história ele é identificável. Não, não, não. É, não foi uma criação a, a tempo. do. do, o tempo do Mastral, dele, não foi uma criação do Mastral, não foi uma criação do Yuri. O templo dele na ilha você acredita foi, que mas... é real? Não, meu querido, eu vi uma foto. Você sabe que existem, você... hoje em dia, ah. capacidade de fazer montagens é infinita. Tá. 40 anos atrás já era grande. Agora é, você pode porra, fazer o que você quiser praticamente. Não é? Boa. Então, está decidida essa questão aí. Né? <laughs> é. não, você consegue então, mandar eu... essa foto para a gente só, Edson? Porque você falou que você tem essa foto, né? Ah, eu não tenho, não, cara. Eu vi essa foto. Essa eu não salvou? Era tão importante assim, não salvou? Um Pô, cara, mas eu não, não sou um, um, um desvendador de teorias da conspiração, cara. Tem mais o que fazer. Mas ao mesmo tempo eu, eu entro em contato com. Tá bom. Eu entro ah. em contato com essas teorias e vejo, tento checar o que é verdade ou não. Então, eu não sei se você soube mais a gente aqui que está presente, né? Sofreu uma espécie de cancelamento semana passada, não, não foi um, mês, é. né? um mês, atrás. Você não ficou sabendo disso? Eu, Petri, Bia. Não, um, um não, outro, por quê? Cara, o Yuri e um outro cara que eu esqueci. O <laughs> Caio. Qual foi a razão? Uma fobia, né? Ah, e a gente estava é. brincando e aí falou que ah. nenhum é, que era ridio... que era gay, né? Assistir. Não tá funcionando da Bia? Ai, ah, da Bia não tá funcionando. O Tony, galera. vem dar um. O um... cara descobriu o nome dela, então finalmente é Bia, né? É. Pô, é. Porque... O Petri já tinha falado que era Bia. Nada, eu não ouvia, só se teve uma falha aí no microfone dele. Eu não ouvi nada de Bia. Mas tudo bem, a vida me fez, é, em seu fluxo eterno de informações, ela me fez saber que o nome dela é Bia. Oi, Bia, tudo bem, Edson? Valeu. Olha, tá. Alô. Agora sim. Aí, Oi. foi. Tudo bem? Oi, Bia, tudo, tudo bem? bem? Tudo bem? Prazer. <laughs> Prazer também, cara. Eu, às vezes eu vejo vocês. Ah, ah... É? Pô, maneiro. Hum. Você vê às vezes o Tarja Preta? Às vezes eu vejo. Como é. que você vê o Tarja As Preta? Se o Tarja Preta é só para assinantes. Não, mas às tem os cortes. É é tô brincando, tô A gente you tá é só é com poucos assinantes nossos. Assim, se vocês quiserem que a gente corte alguma coisa depois vocês podem falar que a gente vai coletar. Tá, beleza. Não, só uma coisa. Dá licença. Se isso que eu falei é um, é um assunto tabu, ué, tudo bem, fala e eu não falo, qual é o problema? Mas eu não sei. Eu, eu, vi, é? eu vi a carta de óbito bem. Né? Oh, e prestei minha devida a homenagem. O que, que você acha que é supostamente? O, que, que, você, o que, que você viu sobre isso, Edson? A foto do Molo. Não, eu soube que ele. Eu soube que ele teve. É, se ah, tipo, Porra, foi, foi legal, foi divertido. Pô. Mas às vezes você só quer instigar a pessoa fala uma coisa só para instigar a pessoa um é, pouco também. não justamente que você acredita mas só para provocar às vezes a pessoa a falar mais você é mestre nisso né Beto? eu pelo eu não é... eu às vezes eu gosto de fazer isso sim não necessariamente gosta muito a minha, a minha irmã viu você e falou cara olha ele faz isso o tempo todo com você ah. é. é verdade sim mas é porque é. às vezes quando uma pessoa tem uma convicção tão forte em alguma coisa, me parece tão ridículo <laughs> que eu tenho vontade de quebrar aquilo um pouco, entendeu? Sei lá. Red Red é uma, Bill, é isso? Você, você tem a convicção de que, que ter convicções que... é ridículo. É ah, sei lá, um amor meio, sabe, por uma ideia, um ideal totalmente é, imutável é. para a pessoa, me dá um pouco de agonia isso eu quero meio que, desist... às vezes, só desestruturar aquilo. Mesmo que não acredite exatamente no que eu estou falando, é. eu só quero ver se eu quebro o, argu... o argumento da pessoa, sei lá. Essa crença e, ou e fé Se não, quebra, cega. E se não ah? quebra. Se não quebra. E se não é. quebra. Aí não quebrou, né? Tem é. <laughs> Se não quebra. <laughs> se não quebra, ué, não quebrou, mas às vezes pelo menos irrita a pessoa, deu alguma coisa para ela refletir. Ah, que legal, é isso aí irritar a pessoa. Exatamente. É. Mas então, Agora quando fazem ah. isso com você, porra. É, exatamente. Isso que eu ia falar, Edson, esse aqui, ele acordou no dia lá, Putaço, putaço. Nunca mais vou lá, cara, nunca mais. Toda vez é alguma coisa. Ah, é? ah, é. Isso, ah tá falou isso da gente? Vezes, só no calor do momento eu falo algumas coisas, mas não quero dizer necessariamente que eu que Eu, ah, eu falei, cara, não, tá tudo bem. Só uma, eu, eu lembro que eu tinha acalmei, daí eu fui lá e fiz a postagem no Twitter lá, né? Porque tava um monte de gente mandando pra gente também. Se você você tiver, morar, vocês tiveram responder. que postar até o beijo, né? Não, mas eu postei porque eu achei que era engraçado. Né? Porque eu falei, pô, tipo... É óbvio que é uma brincadeira, e além disso, nessa brincadeira, a gente está do lado que seria o certo. Sim. Então, uhum. eu, eu falei, cara, tipo assim, eu sei que vocês não perceberam que é um sarcasmo, tá, não sei o que lá. E mesmo assim, a gente não falou que em nenhum momento, se, se você sai pra jantar comigo, acontece isso. A gente postou a foto do beijo, mas só pra zoar, assim. É, quero tirar o cu da reta também, né? Também. Nos botar embaixo do caminhão. Também. Falei, se, foi se um, for, um pouco disso. Se for cair, cai só o Petri também. Ah, eu... conhece gente. É. Ah. <laughs> não, é brincadeira, mas assim, foi uma parada meio. Acho que foi a primeira nossa que saiu um pouco do controle, assim, né? O que eu acho muito louco, porque o Bento ele fala muito mais ironia até do que a gente, e dele nunca saiu nada. Eu não sei ele falou vários por... absurdos. Fala. Não, assim, não vou lembrar de nenhum agora, né? Não, mas... o negócio o Sim, ne... Mas ele fala. O, o negócio do Monarch lá, que deu problema, você tinha falado exatamente <laughs> a mesma coisa uma semana antes. Pra, ah, é? pra Cris Paiva ainda. Exatamente o quê? quê? Mas assim, só que ele falou de um jeito que não é burro. inteligente. Dele. Mas como é. assim? Exatamente o quê? Não, ah, ele é. falou, não, ele tem falou assim. Um ele falou. Não, não. Ele assim, falou, eu falei, ele eu falei ele assim, é. Eu não, não eu falei. Não, eu falei, é. Cara, eu não entendo qual é a o critério para o critério para você ter uma liberdade de expressão aqui porque um monte de coisa, se você fala é crime então qual é a diferença nos Estados Unidos tem liberdade de expressão também porque lá pode um monte de coisa e aqui não pode é, foi, entendeu foi, foi Eu tipo não assim, ele só não usou a assim, então, palavra é, ele, ele não colocou uma uma frase que dá para você colocar no jornal assim Sim você que falou é, é, aquilo. Essa, essa é a inteligência da comunicação, né? É. é eu, eu, sabe, eu acho que dá pra você falar, basta não falar de um jeito arrogante, às vezes, ou como se aquilo fosse uma verdade absoluta que você tá falando. É, então. é difícil, tem que, tem que se colocar em xeque o tempo inteiro quando tá falando alguma coisa. É, aqui é uma conversa meio informal, mas não é de verdade, né? Mas da outra vez que você foi no, lá no a deriva, deu alguma merda? Não é de verdade. É, não deu Tinha um... acontecido alguma coisa da outra vez? É Pra ter falado nunca pra mais vou lá. Pra falar nunca mais vou lá é sempre isso? Sempre me foda. Teve alguma coisa que a gente falou? Ah, do... Ah, do esquireiro. chaleiro, na, na minha oh. enfermoagem. Não deu merda isso Não, não deu não. merda. Só é que é ele... meio psicológico, né? <laughs> ele, ele, ele odeia esses coetes que fazem dele. Odeia. E ele, eu falo é, que é, as pessoas não é. falam nada. Desliga a internet, pô. É, não, sim. É Mas às vezes basta eu abrir o YouTube, que ele... é a primeira coisa que aparece bota, pra mim. Escreve, é. Bota ali três pontinhos, não é, recomendar. É que tá muito engraçado essa mesmo. Não sei, é, não sei quem que faz o corte. É vocês. o Brunão. Então, tá o Bento, putástico. Ah, dei. Joguei, eu joguei whisky na minha fimose. Pô, isso é. é muito engraçado. E no corte ele fala que não é fimose. Cara, às vezes <laughs> eu só tenho uns rompantes, assim, meio que eu não consigo entender, meio de... Eu tenho que fazer uma luta rapidamente, é. porque eu tenho uns rompantes de raiva, assim, que... Não sei que é, que é quando você comigo. sai na rua, né? Você já falou que tem vontade de empurrar pessoas lentas, <laughs> não é? E... Ah, é, só... é... Boa, é? É muito isso. louco. Boa. Eu... Bem, bem adicionado. Sei muito lá, eu... eu não sei o que, é que acontece comigo, mas eu tenho, às vezes. Eu... É quando, quando é repre... Mas quando repetir alguma coisa tua na internet, tu fica mal psicologicamente? Não, mal, assim, só em dois minutos, quando eu bato o olho, entendeu? É, é uhum. que eu acho que ele tinha acabado de acordar. Que horas foi isso? Umas duas da tarde. <laughs> E já tava muito, sabe assim, muita gente falando disso dele. Acordou, tava. Bento Ribeiro, Bento Ribeiro, Bento Ribeiro, Bento Ribeiro. Uhum. Bento Ribeiro. Tipo, que fim horrível pro Bento Ribeiro. Ele ficou... ah, ah, sim. É. Mas Nossa. é no Twitter, né? É, é no Twitter isso. É o que eu falei. É, é o que Twitter. eu falei. DM, a galera manda muito pra mim, né? Mas tu tá permite bem. pessoas que tu não segue te mandar DM? Às vezes eu leio, né? Um pouco, né? É, não. Aquela eu... solicitação oculta. Não, aquilo ali <laughs> é radioativo, nem entra, né? Aquilo ali é terreno baldio. lixo, a céu aberto. Não, não vai ali. Cara, eu vou te dizer que eu nunca faço esses bloqueios de, de redes, assim, tipo, só procurar tal coisa, bloquear tal coisa. É, é bom se proteger dessas Eu só vou no, no, no que aparece pra mim. Eu nunca... Não, tem que se proteger dessas coisas. Não pode acessar Twitter e tem que. Sempre que aparecer um vídeo que tu acha ruim, bota não recomendar. E aí o teu algoritmo vai se limpando logo do É tempo. porque as pessoas tiram print das coisas também, uhum. e me mandam, Bloca, manda bloqueia. Se alguém mandar coisa que eu não quero, eu falo, cara, não me manda mais, não quero saber disso. É. Bloquear qualquer coisa relativa à chaleira. É, coloca uma palavra-chave, chaleira. Nossa. Que... Mas essa aí, da... que nossa, eu não, eu não acreditei. Do Por, Foi... que? Porque, porque a A gente, tava óbvia. A gente soltou não, é... o corte de tão besta a, a, que ele A era. gente botou na planilha, corte do gay. Porque a gente achou que era engraçado, as pessoas iam entender que era engraçado. <laughs> a, a pessoa editou, fez não, eu... um, botou uns memes, botou umas musiquinhas. Uh, tava muito óbvio que, que vídeo eu tava... O que você fez depois é muito bom, cara. Que é, óbvio, é essa. Porque mostra um trecho do vídeo, daí tem um cara... Enchendo a Cagando a regra, regra um dió... Pô, se você acha que... Você não pode jantar com um amigo. Se véio. você acha é. que a sua é. masculinidade é. é tão frágil. É. A ponto de você não poder jantar com um amigo, talvez tenha algum problema aí. Para pa, pa, daí pa, pa, pa. daí, daí <laughs> corta pro peito e fala assim: essa é piada. <laughs> Mas pra mim foi incrível não ter entendido. Porque eu achei que nessa piada a, a, a turma do Twitter, principalmente, ia achar o é. um máximo um hétero se colocando em posição de vulnerável, de, de, de dizendo que ele está quase Não, sendo e gay. você você fala uma parada que é muito tipo assim tem que ter um fifa no meio para quebrar é o você tipo é, assim, é um exagero é, é tão é... Então, deixa quem que falaria eu... ah. isso de verdade? É tão óbvio que, é. isso não é, que entenderia. Quem, quem que é uma ninguém? pessoa tipo muito hétero, assim. Então a gente estava só, só para explicar pro o Edson era um vídeo que a gente estava conversando e aí a sobre gente começa é sobre sair para jantar e a gente começa o Petri com a galera começa a brincar que é gay sair para jantar com um amigo, entendeu? Ah, não amigo. É, não é. é, que é gay, eu tenho medo de fazer isso porque eu tenho medo de ser gay. De Essa ser é, gay. Gay. é a premissa da piada. Entendi. E que é meio é... Tipo, tô, eu tô Entendi, evitando tá? qualquer coisa que possa fazer eu cair. Certo. Essa é a premissa. Você Entendi. Tem... Você, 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 a premissa é que você não estaria seguro de si Exato. e não quer se colocar à prova. É. Tá? Exato, essa é. é a premissa da, da brincadeira Deus. toda. Sério. Aí ficou um tempinho Entendi. nisso, a gente falando, ah, é mesmo. É, não, jogava é. videogame, pode hum, com um amigo. Sim. Agora, é. sair pro cinema já é meio suspeito, não sei o que lá. Foi basicamente ah, é, isso. Certo, e aí certo. a galera repartiu esses trechos e ficou viralizando. Como se fosse. Como se, como se fosse sério acusando a gente meio de ser homofóbico tá? não é masculinidade frágil Ai, que besteira cara <laughs> é de ser meio masculino Caraca, frágil na boa, isso, isso é a falta do que fazia na é, é, eles postaram tipo assim como que é ter tem masculinidade frágil <laughs> o que eu achei incrível é porque a, a pessoa é. entendeu a, eu, eu... o tom do negócio uhum. eu, tô, eu tô admitindo que, é, que eu sou frágil eu tô dizendo isso na piada o cara entendeu isso, mas a você é. não entendeu que era pra rir disso. Ele achou Sim, que era dia. pra ficar brabo. É muito confuso pra mim isso. É, eu acho que eles. Pegam... Não, mas você, hoje em dia você. Tem que, hoje em dia você tem que botar uma tarja explicando 50% de teor de ironia, não sei que lá quanto de sarca... Sim. sarcasmo. Sim, é, mas, é, mas o pior é, é que rica. a gente ri durante. Quando alguém fala uma bobagem, a gente ri de Sim. nós mesmos. E isso também não foi suficiente pra turma então, perceber. O que eu achei mais doido dessa história toda é que assim, o episódio que a gente se beijou era com vocês dois <laughs> que mudança radical na ah, é verdade, né? De é. É. casal para machistas. É. é, a história sutil, né? É verdade. Cara, que loucura. Mas, é, verdade, é cara, você... eu odeio esses clichês também que as pessoas ficam falando. É muito chato, cara. Qual? Masculinidade frágil, não sei o que lá. É culpa do Tóxica, Thiago York. Né? Tóxica, masculina. Como é que é? <laughs> culpa do Thiago York. Quem é esse cara? A... É a música dele lá. Ele fala isso? Ele... Acho que Se o nome conhe... da música é Masculinidade Frágil. A música Masculinidade chama Frástica". Masculinidade Frágil, vocês não conhecem? Eu nunca né? escutei, mas eu sei que existe essa música. Vou <laughs> te falar, eu sou um homem, né? Não vou ver assim. <laughs> ah, é e aí não acontece é, é. nada com ele, mas é que com a gente... ele é gente... bom pra caralho, a gente tem que aprender. É. Tem quantos anos? Tem que usar, anos, usar óculos escuro, meu. Quarenta e Eu acho que quando eu tiver 41, e um eu vou estar tá bom, assim. <laughs> não, mas é que você... O Bento... É muito sério. Mas o ele também é. O Beto, cara, eu acho que é mais ele, sério cara, ele fazia peça séria a galera ria, entendeu? A galera nunca sabe onde tá fazendo séries, que é o segredo dele. Puta, isso muito bom. É, galera, às vezes é um saco isso. Né? <laughs> eu tô querendo discutir com a namorada alguma coisa e eu não te levo a sério. Eu não sei se você tá falando brincando ou sério. Caralho. Eu falo, caralho, cara, eu tô falando sério, né? Tipo, pô, ai, não dá pra saber. Você nunca é, sobe o tom de voz pra brigar? Ah, Suba às vezes. Rasga né? às vezes um pouco. Não. Eu não gosto. Eu, porque... é. eu fico com um registro de link. voz meio escroto. assim quando, O teu quando berro eu... não é bom. É, no, fica no... meio não. fica meio bicha louca o Bento <laughs> é brigando. Ah, tô brincando, brincando, brincadeira. Olha a faca! É. O Arthur dá uns gritos. Bom. Parece é, o Linkin Park. Eu tinha banda de cover de New Metal. CBR. Que... Que... É. Cantam um Limp Bizkit pra gente aí. <laughs> então... não a matcha. capela. A <laughs> capela o Bento é o tipo ah. ti, o Bento, ah. Bento é a pessoa que não pode, o tipo de pessoa que não pode ir pra praia, se ele se afogar se ficar gritando socorro as pessoas vão falar ah, ai, ai, a piada ele tá lá do vindo. cara é. vai... sim Tá não, gravando mas o furo fico... lá, ó. Tá gravando Mas quando eu fico mais, eu, eu fico mais é tipo, porra, Petri, o que, que tá vendo, cara? Eu fico mais Mas parece um que registro. você tá dublando o um personagem. É, mas às vezes eu, quando eu fico mais hum... nervoso e meio assim. Esse ajudado, é o ápice. Eu, a eu fico a meio, poxa, cara, o que, que tá vendo? Porra, que merda, cara. É isso mesmo? Não dá pra levar certo. Às vezes, não... então, eu não gosto. Eu gosto de ficar no meu registro. Né? É, na última vez que eu estive em São Paulo aí, você mostrou esse registro. Quando eu não quis comer com você <laughs> fora do restaurante. Ah, é? Como que foi não. isso, Edson? Aí eu fui comer lá dentro. Aí você, simplesmente ele queria que eu comesse a, a um metro e meio do cano de descarga dos carros parados num sinal. Entendeu? Eu falei, porra, eu não cara, quero um comida lindo, temperada Deus com asfalto, cara. Rapidinho. Aí ele, ah, então. O um carburador. Vem, para. Sai, então. Sai, sai, some. <laughs> Aí eu falei, aí eu fui lá pra dentro, aí meia hora depois ele foi mal, foi Senhor. mal. <laughs> Não eu foi. não entendi nada. Não foi isso. Queria comer queria... Não foi isso. E o Edson não queria a gente foi num Mas... restaurante de esquina ah, e aí tava um lindo Sim. dia ensolarado. Eu falei, cara, vamos sentar aqui fora e comer, pelo amor de Deus. Aí o cara, não, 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 eu vou comer lá dentro, vem comigo. Eu falei, não, cara, então você vai lá dentro e você come lá dentro, eu como aqui fora e no final a gente se vê, tá bom? Tá bom, tá bom, eu vou comer lá dentro então. Aí foi pra lá, pra dentro, não deu um minuto, ele saiu pra fora e ficou do meu lado mexendo no celular em pé. Aí eu falei: "Cara, pelo amor de Deus, ou você senta aqui, ou você vai comer lá. Me deixa em paz um pouco, pelo amor de Deus. Ou você senta aqui igual um ser humano normal e come, ou você fica lá e, me, e a gente se vê no final." E aí, porra, eu posso ficar onde eu quiser. Eu não posso ficar aqui parado. Aí eu falei: "Cara, porra, pelo amor de Deus, vaza. Porra, não aguento é, o cara mais." Surtou. Surtou. <laughs> Até que você pediu desculpa depois. Claro, cara. né? Porque, porra, depois de eu ter comido, eu tava um pouco mais calmo, né? E aí eu falei, porra, pelo bem da convivência, eu vou ser a pessoa com maior grandeza e me desculpar, entendeu? E pra gente tentar ah, conviver é, é. melhor. Sacou? Mas conta a história Pode completa. Desculpar com a, com a minha criatura, o Edson, né? Perdão. Hum. <laughs> Não é a minha criatura, cara, vai. Que... Eu falo brincando que eu te criei, né? <laughs> esse é o Ben Rex, pessoal. É, vamos, vamos, vamos ler umas perguntas do pessoal aí. Só me diga. Ó. Meu Deus, ó. Já passei meu. Ó, que já passei meu gelzinho de testosterona pra assistir esse programa. O Edson Robô será o tá, fator tá. de impedimento homossexual dessa re reunião saudável entre amigos? <laughs> é, cara. Eu, Como é que é? O robô... <laughs> Não, ele pode ser um fator de, de, de avanço. Que né? é. ah, pergunta, ao Petri, porque ele virou a chave e agora tem usado as redes sociais dele para manifestar apoio incondicional ao regime norte-coreano. <laughs> Eu fiz isso? Ah, meu Deus. Ah. Eu postei alguma coisa? Acho que a zoeira da Coreia do Norte. Que tá bom tarde. gosto, hein, Petri? Porra, sei, parabéns. Ah. Seria, <laughs> seria pedir muito ao Edson. O Edson no Aderiva, pelo amor de Deus. Pô, seria maneiro, hein? É verdade. Vamos combinar. Você aí, vai, né? Edson, no Aderiva? Ué, eu iria. <laughs> então tá bom, então, a gente marca. Combinar, então. Boa. Ó, Ué, a... Marquemos mesmo. É uma data legal para todo mundo. Boa. Tá. Ó, Edson, qual a relação entre Deus Moloch e o Pizzagate? Ah, meu Deus. Cara, ao que consta, tem alguma relação, né? Porque Uim. se naquela ilha tem mesmo aquela estátua lá, o pessoal. Desse, desse tal Pizzagate, ia naquela ilha, né? Mas pizza o Pizzagate eles não resolveram já, que não tinha porão na pizzaria? Não sei, cara, eu só sei que muitos, muitos políticos estavam envolvidos nesse Pizzagate. É, o desfecho assim, você é, nunca sabe, né? Celebridade. Só, só a ignição da coisa. <laughs> aí você não, nunca sei. acompanha até o eu final, final para saber olha, se aquilo é real ou não. eu uma coisa, meu caro. Eu só sei que independentemente desse fato, o Pizza Gate, esse negócio da ilha serem verdadeiros ou não, uma coisa, todo mundo que tem o tico e o teco funcionando e não mora no meio da floresta sabe, Todo mundo sabe que existe sacrifício de criança. Me interessa se é a Moloch, ou a dona Josefina do sétimo andar, ou o seu José, Me interessa. Existe isso infelizmente em rituais satânicos e isso existe, cara, não é, não é o Edson que criou e nem, é, infelizmente isso existe. Infelizmente não. não foi você que criou isso, né, Edson? <risos> <risos> oh, não, é... exatamente, o cara falou exatamente o... a verdade. Mamãe dizer... mamê falou, Edson, qual o limite da broderagem? Você participaria, broderagem? Você, partici você participaria, vamos dizer assim, tem mais umas duas garotas aqui, sem nenhum desrespeito, só tô, tô botando uma situação hipotética, mas duas garotas, a gente. Tá. E aí rola um clima aqui, todo mundo começa a se agarrar uma suruba total. Quem que tá aí? Quem que vai estar aí? <laughs> Quem vai tá aí? Posso sair? Vai, deixa eu ver. É... Não, não envolve o Petria Bia, vai. Eu, você. É tá, de ficar só olhando. E eu, você e. É... Como sempre, né? <laughs> eu, você, a Bia, quem mais? Eu, é... não, a Bia não. não vamos tirar de fora. Ah, o não, Petri... é, não, a, Bia. a Bia e o Petri só estão é, observando eles de longe, mas vai. ter aqueles binóculos, então. sabe assim? Uhum, aqueles dias assim, né? É. Cara, vai estar tá eu, é... o Yuri, né? Você, obviamente. Ah. É... Quem? Mas? Sei lá, vamos ver. É... M. White? Duas mulheres? Não. É meu tudo bem, mas vamos botar alguém. É, quem que você acha? Halle Super... Berry Halle Berry show pode <laughs> estar é, Aline Moraes putz, tá muito perto, nome, hein vai. meu Deus é, quem mais mesmo? Perto. alguém linda vai bota uma baranga no meio pra dar uma temperada uma baranga, cara? É. tá vocês <laughs> não ah. falar é, isso na é baranga né? <laughs> é uma... já, já é bem mais. que isso é o Rex pessoal, isso é. não pode ferir é. a honra de ninguém não, mas vai põe é. também é... não tô entendendo vai. por que é, qual tipo, é o ponto de, de que a, que organizar que essa suruba? É... Não, eu só estou botando... O uma... limite da broderagem. O então um negócio é o limite da broderagem. É por que con... está rolando uma suruba na broderagem? Eu estou construindo uma coisa ainda. Entendeu? Tá. Eu estava tá. perguntando tá. isso para... Uma pra... cena, uma cena. Não, para construir uma coisa para saber os seus limites, mais ou menos. Queria saber se você... Então fala, cara. É. Uma coisa super complicada. Tá, então tem uma Vai, suruba... Não, tem, nessa suruba, você aceitaria participar dela, vamos dizer assim você aceitaria mas com participar quem, rapaz? é isso Do Aline Moraes. bem Yuri, e Yuri. Alinne Haley ben, Berry, Berry. E... vai é, isso. é tudo bem os três. pênis em algum momento e... vão se tocar vamos fazer um, um docking pelo menos só uma coisa ah, então são três homens e três mulheres é mas uma vai vale por cima vamos né? tirar uma mulher vamos tirar uma mulher porque senão vai ficar de casal ah, tirar uma mulher Sim, tirar. Tira, <laughs> tira tira Aline Moraes. não tá Haley Berry só Nossa, e pior, é suruba? E, e <laughs> ah, são <laughs> quatro pessoas. <laughs> é verdade, quatro. Não, ele, o Bento, o Yuri, o Edson, Haley Berry e. É, suruba de fim <risos> de <risos> <risos> carreira. <risos> não, <mesmo>. coitada da <laughs> que a Haley Berry ia topar isso, cara. Isso que eu não sei. É como a <laughs> também ia topar. Minha querida, nada, nada como 5 milhões de dólares cash ali. É. <laughs> 5 milhões de dólares em cash. Mas é Uma maletinha. A pergunta é: nesse momento, como tem menos mulher, os pênis vão tocar em algum momento. Você é participaria? Cara, só porque tem menos mulher não quer dizer que os pênis vão se tocar. A chance é muito maior. Estatisticamente é maior é. a coisa. Sim, mas. Mas como que tá, funcionaria? Então, então, o Edson... É, um, um o Edson e Yuri... Tá saindo, Yuri. Tá entrando, eles esbarra, entendeu? Vamos botar uma mulher só. O Edson e o metrô, Yuri... Porra, uma mulher... É, porque é só aí galagem, o, né? o pênis não uma vai Uma broderagem ter é só dois, não, que... é só dois não, caras. Não, mas vamos dizer assim, Uau. só de você estar tá já pelado... É, exatamente. Só de o o você estar tá pelado. Broderagem são dois homens. Cara, é. tem broderagem Sim, com mas... mulher e um homem. Tá é, bom. aí não é broderagem. Aí é uma festa só. Então vai. Não, não, cara. só pra surupa. Mas eu tô querendo saber só se você aceitaria participar que os pênis vão tocar. É, mais umas três mulheres. É, mas ele não é broderagem? Vai. Não, mas tudo bem. Mas você ainda tá vendo homens... E que onde entra conhece, a borda, do, da lua, né? broderagem? Em algum momento vai rolar isso aqui, ó. É, em algum momento alguém vai pegar em pouco em um, vai. Vai mas, bater na cara. Mas assim, é uma suruba que você tá forçado a ver <laughs> teu amigo comendo alguém do seu lado. E aí... Ah, mas ver o teu amigo cara, comendo alguém já é broderagem? A dá de ver a tua bunda indo pra cima e pra baixo, cara. Não dá, cara. Então o limite da eu broderagem não tenho é vontade. qual? É a suruba... <laughs> Qual é o limite da broderagem, Edson? Isso que a gente quer saber. <laughs> Cara, broderagem seria é, exatamente carinho mais, é, mais do que o normal entre amigos. Seria isso, né? Ah, isso aqui, que é brotheragem, que é que isso aqui, ó, isso aqui, ó. Sou um homem. Isso já é broderagem, óbvio. Então, ah. Mas isso já é gay, já, não é, Broderagem? <laughs> foi na perna? Foi. É, virilha. Ah, foi na perna? Foi aqui, ó. Não, mas só uma coisa. Hum. Oh, só uma coisa. Se um amigo, por exemplo, mas chega a ter uma, uma assim, intimidade muito perna, grande sim, com boa. o outro... Ah, e um aí, aí é Broderagem. Eles dormem na mesma cama e um abraça o outro e dormem abraçados. Só acontece isso. isso. Isso é Broderagem? Mas foi sem querer? estamos estavam sonâmbulos? Cara, eu já dormi de conchinha com não. uma amiga, então não é, não é gay. Cara, a gente vê foto de jogadores famosos com os outros agarrados ali, sem beijo na boca, agarrados é. na, Mas na O, espo, na o, o, o esporte é um antídoto pra isso. Então esporte envolvido. Não, mas falando sério. Isso seria brotheragem, não é? Essa intimidade além do normal. Eu nunca vi assim. dois jogadores se abraçando. É, assim. Tem deitados. Mil. Deitados. deitados é Ficam um meio tem deitado. deitados. Deitados na, na tem cadeiras longas. Em Nunca frente vi, à praia, sim, lógico. Sim. Um com a perna em cima do, do outro, uhum. é, meio que abraçados, cada um olhando seu celular. Sim, é, já viu. Tem vinha, uma e história que corre. Eles não transavam. Uma história que corre nos bastidores, que eu não vou falar quem é, mas é um jogador de futebol muito famoso. Com mais que letra. Não vou falar agora. Mas ele estava <laughs> transando ele, ele com uma menina, e o parça dele com uma menina, ele estava meio. Parça o Neymar. Não é, é antes do Neymar. Mas assim, eu não vou dar mais dicas. Ele, ele tava tipo. Mas meio... é brasileiro? Não, o que que acontece? É, é, é brasileiro. Já dei outra dica. Brasileiro, Mas assim, ele que tava que é? meio. Sabe, assim, meio desanimado, assim e tal. Brocha. Meia bomba, assim. Entendi. Hum. E daí ele tava treinando caminho e caiu, assim, ele tava meio pra baixo. Daí o parceiro dele pegou o pinto dele e falou: desanima pro... não, parceiro, e colocou de volta. Assim. Hum. Esse é o livro da broderagem. Você não acha? Bateu pra ele? Não, não, Mas só, isso não é broderagem. Não desanima, não, parceiro. Pegou o pinto e colocou de volta dentro da vagina. Mas aí. Pegou Sim. no pinto, Sim. né? Mas ele ajudou o cara a ser hétero. É. Não é broderagem? Então, é o limite da broderagem. Mais que isso, a, já... a, a, isso. Entendi. a mão dele vai ter sempre aquela lembrança. Mas é, por, é pela heterossexualidade. Tá, olha, e ele falou: não tá desanima, não, parceiro. E colocou. Como então. você soube dessa frase? Só uma coisa, Porque eu posso É tá a enganado. frase que ficou marcada no showbiz Acho que eu não ouvi essa história. Galera. É, eu tô falando, não é o, não é o que Deixa... me. Eu é, não sei, Denilson. Deixa que... eu falar não, um não, negócio não. aí. Ah, oh, não. Não vou falar. falar um negócio, galera. posso? É. Luxemburgo. Jacleis. Oh, vou falar um lance. Aí, né? Pra mim, uhum. eu não sou especialista em broderagem, mas pelo que eu sei, broderagem é, é uma demonstração, a intimidade que beira a, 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 a sexualidade, a coisa do erotismo. Eu Beira, goia. que beira. Sim. Ou que até às vezes descamba para o erotismo. Uhum. Eu concordo. Qual, qual, esporte, qual foi né? o máximo que você chegou nesse sentido, Edson? Ué, cara, eu já comentei, acho que uma vez num, num dos podcasts que eu participei, o ao vivo, eu comentei que eu tive um. Tem um amigo americano que eu conheci na biblioteca que eu frequentava. O do Mormon, Ibeu, né? Que é uma... O Mormon, uhum. e que ele se destacava dos outros, eu achava aquela figura super estranha, naquele monte de gente de óculos lendo, e o cara, fortaço, brancaço, de cabelo raspado, lendo horas, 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 horas. Aí o cara, um dia, eu falei, um dia eu vou falar com ele. E eu falei com ele. Aí ele se antecipou e veio falar comigo: Quem é você, cara? Você é tão diferente, não sei que lá, você é professor <laughs> aqui, não sei que lá. Aí eu falei, não, não o sou. Pintou um clima, não né? Não, eu ó. acho que pintou um clima. Vamos encurtar a conversa. Tá. Nós, ele não é gay, tá? Uhum. Uh, veio, veio pro Brasil para Ele, como Mormon, ele era super reprimido, até 22 anos nunca tinha transado. E uhum. ele adora mulher. E ele veio aqui pro Brasil para se destravar, cara. Ele pegava uma mulher rodinha, de mino. O, o cara era bonitão. É. O cara era, não. O cara é bonitão, malhadão e era bonito de rosto. Uhum. E o cara parou na minha, cara. Começamos a falar em inglês, a falar em. Em português, eu fiz ele rir muito, e o cara também tinha um senso de humor do caralho. Eu escrevo, ele também escreve, começamos a ler pro outro. deu match. Começamos a ler um pro não, outro. É gay. Não, é não, eu vou cruzar. Vocês não querem que eu acabe a história? É rápida. E aí, esse cara começou. Esse cara começou a frequentar a minha casa, ficou amigo da minha família, amigo da minha mãe. Veio três vezes aqui, três anos no Rio de Janeiro, é, passou um Natal lá em casa. Não, e, cara. Não, e simplesmente posso acabar de falar, porque se estiver chato, eu paro. Nossa, velho! <laughs> logo, eu cara, fala seguro. logo, cara. Acho que não tem. Eu não tenho nenhum. nenhum é, assim como eu não fico falando isso toda hora, eu não tenho nenhum porquê de, de, de omitir isso, de esconder isso na minha vida. Teve um dia, cara, ele dormia no meu quarto. Teve um dia que ele falou, cara, eu gosto muito de você, eu posso abraçar você. Eu estava deitado, ele, ele me abraçou deitado e nós ficamos no mínimo uma hora conversando, abraçados. Quem entrasse no quarto, cara, ia pensar com certeza que algo tinha ocorrido ou que ia ocorrer. E não ocorreu ia nada ocorrer. além disso. Claro, tá os legal. dois broxaram provavelmente, né? Porque tavam Nada, nervosos. cara, não, não houve. E eu ainda comentei assim, cara, que barato isso, hein? Essa possibilidade de você. Não estar ah. se sentindo mal por estar simplesmente sendo como uma criança, com alguém que você confia. Ele falou: Isso é muito bom, isso tem é poesia sim, sim. no meio. E tem mesmo. E é verdade, cara. É. Caralho. Tá certo, nunca, esse, nunca, esse é o limite aconteceu... da broderagem. A poesia. É é nunca aconteceu nada parecido comigo de novo Vai e falar. nunca tinha acontecido nada parecido antes, entendeu? Entendi, ah, não, eu um Tá bom. Bela história. É, mas... Dá pra fazer um romance com isso, Edson. vou te falar que eu nunca faria isso. Eu não tinha Não, não romance. Não tô falando de... romance de romance, romance é um livro. Ah. A não ser que eu estivesse no Alasca e a única chance de me aquecer fosse encostando numa pessoa que tá junto de mim pra eu manter. Não eu Heroga, eroga, nós né? nós ficamos mas eu fiquei, Não, mas é, nosso, eu, eu queria só pra, pra imaginar melhor na minha cabeça. Quando vocês estavam conversando, abraçados, era de conchinha. De, é, de barriga pra não, cima não ou era, de barriga não pra não baixo? Não De barriga pra cima. De barriga pra cima. Então ele tava com ele, o braço te envolvendo. Bem... Quem tava com a cabeça no é, peito exatamente. de quem? Exatamente. Ah, tá. Exatamente. Soquei. Então os exatamente. paus estavam muito... se encostando. Não, os paus estavam longe. Cara. Os paus estavam longe. A cabeça dele tava onde? Não, então os meus paus... Eu não fiquei de pau duro. Ah, e eu acho que ele também não ficou. Também não fiquei checando, né? <laughs> Pera aí, deixa eu ver se eu é gay. Não, não, não. <laughs> tá... É, então. então... Você participaria dessa suruba, então, certamente, <laughs> né? Ah, olha o outro, cara. Só porque eu ouvi isso, quer dizer que eu sou um surubeiro, cara. <laughs> tá bom, essa foi a nossa primeira pergunta, hein, pessoal? Nossa, uma pergunta só de tudo isso. <laughs> ah, vamos ver. Edson, qual é o seu trio favorito? Crosby, Chisnes, Nash, Emerson, Lake Palmer ou Gessiger, Leaks e Maltz? Emerson, Lake Palmer. Eu gosto, eu gosto um também foda. de. Se bem que eu... Mano, Não, mas o... De, de, de Os buscar outros também, rock sabor, progressivo. Tá ah, tá. Mas eu gosto de prazer pro, pro Silvio Inácio também. Você é um... toca rock, Petri? Você toca rock? Canta o para pra eu, gente, eu... né, Petri. Dá um grito pra gente, amor. Eu tinha uma bandinha de new metal. Quando eu era adolescente. Vocês ah, é, é, fazem é. exercício juntos? Vocês vão na academia juntos? Uh -huh. Sim. Só por curiosidade. <risos> <risos> Eu acho legal isso. Vocês fazem cro crossfit ou, ou Petri e Bia? A gente treina numa academia de crossfit, mas eu faço mais powerlifting do que crossfit. É, às vezes a gente faz ah, crossfit tá. junto, mas é mais raro. Mas é empurrar é aquele pneu? Hum. Empurra. Nunca empurra. Isso é pneu. uma lenda. É, eu eu nunca já passei por três crossfits e eu nunca vi isso. E tu faz aquele negócio com a corda, assim? Ah, isso Pô, aí é bom. tem, é Puta, legal. Isso é bom. Queima tudo. Isso é legal. Porra, Isso é, eu queria fazer. Mas nunca tem numa academia isso. Cara, qualquer academia Pô, é tem. Na, a Smart, Smart, Smart fit fit tem. tem, porra. É, Mas que você tem. vai, tem. Nunca vi. Tem é. que subir, eu acho. É, ela fica num cantinho, assim. Caramba, eu vou Smart ver. A não é mesmo. Não, não sabe ali no... É. Eu, eu acho esteticamente maneiro. É, né? Tirar a uma cena, esposa, né? né? De tipo, fazendo Sim. isso, eu acho maneiro, é. né? Parece que você tá fazendo é. uma coisa bem importante. É, eu acho legal. E eu acho maneiro casais que fazem juntos. Mas né? a, a gente exercício. não treina junto. Sim, mas vocês estão tá indo tá... junto, é. no mesmo ambiente. Não é o mesmo é. Junto, é. treino, é. tal. É. Cada um tá, Cada tá fazendo, um fazendo tem um sua treino, coisa, é. mas vocês estão ali. Uh -huh. É no Sim. Mesmo igual horário. você e o Edson. Cada um vai pro seu canto. É difícil. É verdade, é verdade. ó. Bento é acusado de homofobia. Quem, quem é? Eu e o Edson o quê? O Edson, vocês o quê? almoçando, fica cada um no seu canto, né? Cada um faz sua coisa, e no final vocês se encontram e um pede desculpa pro outro, né? É, é. é a, a minha relação com o Arthur <laughs> é exatamente igual a essa. Tá vendo só? Cara, ó. na boa, não é por orgulho, não, mas é porque eu não me senti culpado, então eu não pedi desculpas, não. Ele é que pediu <laughs> desculpa. Sei. E aí, e você guardou alguma mágoa dele falando que nunca mais vai pagar um prato de comida pra você? Mas lógico que não, cara. Ele falou pra mim, do nada, porra, não vou mais pagar nada pra você porque você não é minha namorada. Eu falei, ainda bem que eu não sou sua namorada, cara. Tá vendo? Falou do nada, assim. Eu falei, cara, uh, não tem problema. Ele ficou puto da vida porque eu não queria comer o que ele queria comer. Puto! Tipo assim, parecia que eu tinha xingado a mãe dele, falado que ela era puta, tá vendo? Qualquer cara, coisa assim, foi puto. Ficou muito porque puto. você não podia... Eu não entendi por que você não podia gastar 50 reais pra comer, cara. Você estava esperando eu Porque pagar. Eu você estava me esperando não, pagar. Eu falei, ah, tá bom, então não. eu pago para você, cara. Nada disso, eu não tinha nada disso. Eu sou, eu sou ariano, nesse ponto eu sou direto, cara. Eu não tenho isso. Tá bom, vai. Chega desse assunto, velho. O Bento, quando eu ia, quando eu ia, na, quando eu ia na, na casa dele, na Dias Ferreira, no Leblon, onde você foi, Yuri? Ah. Tinha. É, geralmente ele pagava comidas, né? Pra, pra mim. Só que o caso é que, às vezes, ele flagrantemente, gritantemente, ficava demorando para comprar comida, para ver <laughs> se eu me manifestava. Era tão ridículo, cara. Que um dia castro, eu falei assim: você né? faz esse jogo, imbecil, né, cara? Você acha que eu vim aqui para ser alimentado por você? E, né? proporcionalmente, é, eles têm uma relação de namorados. Né? É, é igual o é, é, mais, é, mais, é mais brotheragem do que ficar abraçado cara, com o cara. Não todo tem mundo. nada de namorado. Eu nunca fiquei abraçado com o Bento. Aquilo foi uma coisa. Eu não gosto, não, na mas essas vida. discussões nunca. que eu tô é, vendo. Essa, é, essas essas é, farpinhas. É, é mais gira. de namorado do que abraçar uma é. pessoa é. na cama. Mas eu viro isso com o Yuri também. Então, tem a tendência de namorizar os seus amigos. a gente se dá. Não, você tá mas a de uma gente se dá bem, é, a gente, vê, a, gente vê, a, a gente se dá bem também, a gente vê filme fica então, em silêncio na sala é lá. É assim, é é exato, é um seu, esse é o ponto mesmo. Só que essas pequenas brigas são muito de um, é. um relacionamento. É porque a gente se conhece. Mas não há 80, é, cara, 80. é porque a gente já se conhece há 900 anos. Então não tem aquele, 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 aquele verniz social, cara, quase não existe, entendeu? Interessante. É, é muito mesmo. <laughs> Ó, Bento é acusado de homofobia e sai matéria sobre o físico dele, KK. O que você tem a dizer sobre isso? Né? Ah, como é que é? é que isso, cara? Nossa. Eu não, eu não fui Saiu matéria do físico dele ah, no, na época? Sempre né? sai. É, sempre sai na vogue. Sai, que mentira. Mas na época do, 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 do na clipe época. saiu. É que acho que alguém posta fotos dele sem camisa, não é isso? É, eu acho que a galera achou muito chocante, talvez, eu... malhar, né? É, tá cuidando é. de mim mesmo agora, entendeu? As, as pessoas querem manter Ken... na cabeça delas uma figura é, por quem elas, sei lá, só oh, gostaram numa a, época. A grande mídia só faz notícia sobre o shape do Bento. Será que ele está por trás da tal grande mídia que trabalha a favor dele? Bom investigar. É, quem está por trás dessa tal grande mídia que você tanto fala, hein? O, o Kenny o... West já falou. Esse assunto a gente não fala aqui, cara. Não, mas. <laughs> Você falou que são as famílias, são que famílias mesmo? Edson? É. São que famílias. Famílias dinásticas. Famílias dinásticas que tem trilhões de dólares. Hum. Mas que são quais, porra? Rockefeller. Ah, cara. É. Rothschild. <risos> Vanderbilt. <laughs> Por que o, o Bento, nessas postagens, com o um forte teorema erótico que ele expõe em sua coleção de canex, tem o hábito tanto peculiar de morder levemente o canto do seu lábio inferior? <laughs> Cara, às vezes eu tenho um stick na cara, Mas os homens, tá... eles reparam muito, né? Porque com o Arthur é assim também. Ele fez é. qualquer coisa. Nossa, por que, que o Arthur cruzou a perna hoje? Nossa, nossa o Petrino... É, é sério, tipo, é, eu acho que eles são muito gays por vocês é, dois. É, eu às vezes eles são muito gays cara. por nós. <laughs> é. Eu não sei por cara, mas, nossa, assim... Ele quer 90... sensualizar as ah, Não, por 90% das minhas mensagens, assim, de, é de DM homem. é homem, é. cara. 90, é. assim, mas, 80. Então, mas tá provavelmente mim é 100%. a mulher ela vai olhar a foto, ela pode até se interessar, mas ela não vai, tipo, nossa, aqui ele piscou, aqui ele... O homem, ele repara tudo, tudo, tudo. E é mais sutil quando a mulher fala, às vezes, né? É. Não é uma coisa tão direta. Às vezes é, mas na maioria das vezes é uma coisa mais sutil, só para puxar a conversa e ver se tem alguma é. resposta. Mas o cara já é, vamos no sigilo? <laughs> Ou é, ah, é? você <laughs> mais dessa? é. Quero mamar jura, você jura, inteiro. Poder? posso jura, só jura. te mamar uma vez. Eu recebo, é, eu recebo ah, 300 dessa é, aqui. É. Tipo, posso é. te mamar só, só uma, uma vez, vez? É muito é. bom. É. O cara tá satisfeito. É. Não. Quero esse macho pra mim, não sei o que lá. É. Né? Só, é. só essas merdas aqui. O que que tu faz? Nada só uma vez é ótimo, eu... Você recebe nude de homem? Ah, cara, uma época eu recebia quando eu tinha aquele Snapchat. Uhum. Caralho, era uma praga, cara. Eu abria. Você recebe nude? Foi o público do Bento que migrou pra mim, assim, eu acho. Que... Mas, tipo assim, eu não abro. Se é, se é foto temporária, eu não abro de ninguém, sim, mas. Sim. Abri uma vez, assim, puta rua, eu falei, que bosta aqui. É. E não, o meu nem era só isso. Era o cara de quatro se assim, masturbando, assim, com o cu aberto. Cara, o assim. cara tava louco de tesão porque time. Tô... É, é, tô... Uns cara. vídeos desses, assim. É... <laughs> Tem uns puta caras magos. Eles cara. mandam isso pra você já, Edson. É. Graças já é a, a Deus, ideia. não, cara. Porra. Você não quer que manda isso? Não, cara, não. Óbvio cara, óbvio que não, não, não. Eu não sou lixo, cara. Porra. Caralho. Nossa. Mano, quem mostra o papo? Yuri, uma pergunta. Você já mandou é. nude pra alguém, pra alguma mulher, pra alguém? Lógico. É. Eu nunca mandei nude. É lógico, né? porque é lógico, cara. Ah, lógico. 2022, né? Eu, eu 2022. nunca mandei nude. Aliás, eu não gosto de ter nada de. Você nunca sexual, mandou o Não seu celular? Ainda mais sendo um global, né? Não, mandar nudes, não. Mandei vídeo, não, normal. Não, meu querido, mas é não tô... com a cara. É Pior ainda. É. Não com a sua cara. Calma aí, o que, que é, é vídeo numa época, normal, numa por, época por era favor? era muito... Só peça. Do... Numa... E nu? Hã? Nu, nu? nunca. Hum. Pô, é ridículo isso. Eu não quero ter uma foto minha vazada com peru de fora é. pra todo mundo ver, entendeu? Mas você já, a já a mandou que seja foto num... do teu peru pra alguém? Não. Não, eu nunca mandei uma foto que apareça meu rosto, assim. Dá pra você... Não, mandar. eu já oh, mandei Deus. do meu piru É, mas o peru não dá pra saber de quem é. Eu tenho uma história engraçada ah. sobre o Pinto. Boa. <laughs> eu peguei o HD do Arthur outro dia. É? É. E... Eu já sei a manipulação da história e eu já sei o que vou ter que falar depois. É, não, eu preciso tirar... Porque a gente tá conversando é. sobre o brother a gente tá no tema, né? Ah. Ah. E aí eu peguei lá o HD dele, HD dele pra passar umas fotos. E aí eu vi umas pastinhas. Aí eu, ah, vou dar uma olhadinha aqui, né? É o que eu aí... não fazer, né? Ah, se ah, eu te emprestei meu HD não minha vida. Ah, é é pra não, deleta? Ficar... Não, é meu HD. Ah, então tá. Não vasculha. Não Boa. dá na minha mão. Não, eu te emprestei pra tu passar tuas fotos, não pra ficar vasculhando. Eu tô do lado do Petri, né? Eu daí. também. Cara. Ah, é? Então você ouve o resto. Tá. Aí, ah, beleza. Eu fui abrindo as pastas. Coisas que eu já sabia. Eu tinha, eu tinha, eu tinha backup de todos os meus celulares lá, entendeu? Uhum. E aí eu vi uma foto dele segurando o pau. Sim. Não era assim. Era, assim, era, era, era. era, era só a bola caindo não, não fora. Era, não, não era, não era. Era, tipo, ele segurando... Assim era, tipo, era. assim, era meio que só a cabeça, porém, ah, tá, porém dava pra ver a mão. Então ah. era... Aí eu sei o que é que ela falou. Não dava pra ver a cabeça. Eu sei que ele nunca... Eu, eu sei que ele nunca dava pra ver a cabeça Não dava pra ver. a Não, a Dava pra ver a cabeçote. só dava pra ver não. essa parte aqui, ó. Não, não gente, confia parte. em é. mim, eu não tô mentindo. Caralho, eu tirei a foto. é mentira. Mas... Isso dá pra ver essa parte. Só de... o buraquinho? Gente, deixa Isso. eu fazer. Então, Pera, é, espera, deixa eu fazer. Ó, <laughs> oh, aqui é a cabeça. Certo. Tava assim, ó. Não tava assim. Ah, ah, ah. Não tava. Tava, assim, cara, tava, cara. tava Ai. bem forte, quase pra boa ele. Não tava assim. E e aí... Aí... A Bia vai mandar essa foto pro show. Não era assim. membro. Ela... Era... É que... um ela projetou gente, isso, Gente, um é sério. Ele ela projetou era só não era o esse. pau era. tinha, tipo assim, uma não TV era. no fundo. Eu lembro direitinho. Era. era um cenário no fundo não era. e a mão segurando o um cabeçote. Não era. Só que aí o, que... o meu pensamento foi, essa foto nunca foi pra mim. Não era. Então ele guarda nudes que ele mandava pra outra. Não. E aí eu enfrentei ele, né? Ah, a guarda nutes que mandava pra Não, o enfrentou. Eu cheguei no quarto estava tu tava de joelho chorando. Não tava Tron... de joelho. não me enfrentou nada. Eu não tava de joelho. Eu, eu, porque... eu tava de joelho por outro motivo. Porque tinha um pornô que eu achei que era teu. <laughs> Mas não era. Não, deixa eu explicar. Era um produto bem parecido. Deixa eu explicar. Então, isso, na verdade, não aparecia o cabeçote. Só, a... só a... aparecia... Era tipo, não, não era. Era tipo assim, eu mandei. Uma, eu deixa, um grupo, um não, grupo... não conto, não conto. Não, não. aí eu achei. Não, deixa eu, eu falar. Achei... <risos> <risos> tá me, eu tá eu achei. Você tá manipulando isso? Eu achei, deixa eu falar. Não, ah, teu comentário. Não, mas errupting, para. Não. Deixa eu inventar esse. <laughs> aí <deixa> eu peguei <laughs> e fui história falar agora. com ele. Não Por que, não que falou, você não. guarda a música que você não. mandava pra outra? Chorando, né? Não era isso. Aí ele falou assim. Eu nunca mandei pra mulher isso aí, eu mandava pros meus amigos. Tá, agora eu vou explicar. Porque agora o que jeito do... que oh, ela agora, conta a história. Agora vocês me falam. É vocês o... já fizeram isso? Ah, cara, é que não cara, foi até, assim. Até o final desse programa a gente tivesse descobrir o limite da broderia. Não era eu isso. Mas não, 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 é não é isso. Você... Edson, Edson, é isso. Edson, você já fez isso com algum. Não comigo? é, porque o jeito que tu tá dando o frame não. da história Edson, tá, Edson, tá Edson, errado. A história não foi assim. Não, deixa eu falar. A história é minha, não é do Edson. A história é minha. Não, era uma sacanagem que a gente fazia. Era uma sacanagem que a gente fazia no grupo dos amigos, tipo assim, eu tirava a foto da televisão, ah. olha o que eu tô vendo agora. Aí era só um jogo ah. na televisão, só que bem embaixo da foto tinha a, o, o início da cabecinha. Era para sacanear os caras, era isso, só que ela acha que isso é um nude. Ah, sim. Sim. Viu sim. como é diferente quando eu conto Mas a história? Mas, gente, é normal. Era uma brincadeira. Cara, eu vou te falar que no... É brotherage, lá brotherage. no mas não dá pra ver. O... Era só dava pro cara tomar não, ver. um Você susto. Isso não tem nada a ver com broderagem. Isso é. não tem nada a ver com broderagem. Cara, eu vou te falar que o, quando eu trabalhava lá no Comédia, lá, o, o Serra e o Capela, eles viviam mostrando pau Então é uma gente. coisa de vocês. <laughs> mas, e é mas, tipo assim, os jeitos mais criativos possíveis. o <laughs> um bonézinho, uma, um desenho de elefante, aí no lugar da tromba era o pau dele. <laughs> Isso é normal entre vocês. Ah, não não era o pau inteiro. Eu não gostava, essa não. Essa é a minha dúvida. Não era o pau inteiro, era o início da cabecinha. Eu, <laughs> tipo, se eu tirava foto da televisão e falava, olha o que eu tô vendo agora, aí o cara via. Só que quando ele olhava para baixo na foto, tinha só o início da cabecinha. Aí ele ria, era só isso. Era uma brincadeira. Ah, sim, Mas, sim. Não dava nem para entender que era um pênis ali. Mas qual é o problema dele ter mandado um nude pra alguma ex? Também, é boa. Também não, tem essa. A pra... questão é guardar, né? Eu vou guardar os meus Mas mais não, mais não é um nude dela, é um nude dele. É, assim, então. se fosse um nude dela. Até tudo bem, né? Que você é, fala, é, pô, é, por é... que você guarda essas fotos dos seus na mão? Mas por que ele mandava para ela e não manda pra mim? Também tem essa. Eu acho Nossa. que cada relação é uma, às vezes não precisou dessa. De de eu, eu, eu quero nudes. É, é. Mas assim, ó, às, eu vezes quero ele, nudes às vezes. Eu queria lembrar. Eu tô pelado em casa, só é. Ele queria lembrar da cabeça do Paulo dele quando ele era mais novo. Também. <laughs> Ou pode ser isso. Também. É, eu não Exatamente. Não... Não acho, que, não acho que tem muito problema nisso. Não é. tem problema em fazer não, a piada não. Não, não. e nem não, não. guardar a foto. Não tem problema em nenhum lugar. Ela achou dois, três, quatro problemas nessa situação. É, é. é uma doideira. Por, né? por unanimidade, o nosso tribunal absolve. É, então, Petri. não Obrigado. foi broderagem. Obrigado. Broderagem. Você já acho que mandou? Não. Já mandou não, foto da cabeça mal. do seu pau, Edson, Para <laughs> sacanear o cara? Não, já mandei foto do pau todo com a cabeça para fora, duro. Já mandei. <laughs> pro seu amigo, que era pro gay. Ele contou essa história. um é mormon, é isso? Não, eu mandei para mulheres, mas teve um cara que foi existindo e eu acabei mandando para ele. Até o final desse programa. Ele é, vai admitir. É. Esse, coisa. É, esse é o limite da brotheragem, talvez. Yeah. Ué, eu acabei de admitir que eu mandei pro cara o negócio? Sim, às vezes eu mandava pro Yuri também. Eu gostava, <laughs> mas umas fotos meio destruídas, assim. Com mó... é, mas não tinha barrigão. nada sexual. É, não tinha nada. Só tava cara, tipo humana, assim, é. com uma Não, aí tudo assim, bem, aí, assim, aí é. tudo bem. A minha dúvida é, é mandar pau é normal. Mas não era o é, pau, pra inteiro. mim não. Nunca nenhum amigo meu às mandou. Vezes, era o topo né? do monte. Só pro cara. Só pro cara é. quando às quando vezes né, depende do grupo que o cara tá inserido, às vezes, entendeu? Quando tem uns grupos muito sexuais, brincalhões e é. não sei o que lá. É. Às vezes os caras fazem esse tipo de, de, de brincadeira mesmo, é. entendeu? Mas, aqui eu não é, mas eu fiz muito pouco isso inteira, na vida, muito pouco. É. é, cada um tem seu tipo de brincadeira também, né? É, eu acho que... Mas assim, Quantos por exemplo, por as mulheres... Não é uma coisa, não é uma coisa. <laughs> é. Cara, era 0,5% Era 0,5%? É, é eu, eu não vou falar aqui porque são cinco homens contra... Um, quatro. Não contra é. mim falando que eu tô doida. E eu sei eu que mais, o que tá mais, eu Eu sei nada. o que eu vi, entendeu? Eu, sei eu vi que eu uma mão segurando uma cabeçote. Ah, poderia ser outra mão também, né? Não a, a Mas era a mão masculina. Ah, tá. E agora? Poderia ser outra mão também. Outra é. mão masculina. Ih, meu Deus. <laughs> Continua meu Deus outra, outra mão. mão. Mas eu vou te falar, as mulheres, elas têm uma. Eu, pelo menos assim, a meu ver você tem uma relação diferente entre elas do que, tem, mais carinhosa do que o homem, não, de ficar também muito pelada né de não, não uma ligar, na frente. né é, deixa é. eu ver seu peito novo, amiga aí pega, ele tá de... é, uma delícia aí pega, é você é. tá depilada, você <laughs> tá depilada hoje, né, posso ver de Esse perto isso é, eu nunca não... vi <laughs> <laughs> eu nunca vi e aí ficam jogando travesseiros peladas é por... pulando é por... em cima é. da cama você tá vendo? É. Ver o meu modelismo no homem não, não teria esse tipo de. Relação, você vê esses cara. vídeos, tem que ver a propaganda do Brasino antes. Não fico pegando no Yuri Brasil, falando que ah, você não, tá malhando <laughs> O Edson conhece, ah. né? O Brasino, né, Edson? Conheço. Tá bom. Ó, pessoal, com o Bentola sobre farm gerado, exame da dedada, câncer de próstata é coisa séria. Eu não tem nada contra. Pô, eu faria. Pode pegar o câncer. Pô, acho que é. já Sempre. Fez? No... Já fez? Não. Não, com 40 oh, ainda não. é com 40. Gil, eu falou uma boa solução para o pro, problema de jantar com um amigo: um fica fora e o outro come dentro do restaurante. Viu? É isso que dá. Sair comigo é foda. Ah, tá, O Benrex pariu. Bem, realmente uma coisa única. Brotheragem do Clube Mulheres. Assinei o Benrex só para ver essa breve prima com o Petri, Bia e Edson juntos. <coughs> Bento e Edson vão, malham juntos na academia, depois vão numa manifestação contra o ministro Alexandre de Moraes, na orla do Leblon. <laughs> depois voltam para casa para fazer uma sauna, entre aspas, só de brother juntos, sem olhar no olho. E aí, Nunca temporada. fizemos isso junto. É, é um cenário só. Hipotético, é, é Isso é um gente. sonho, né, né Edson? O limite da broderagem, a partir da FIFA. Petri, o caso. Pra mim da mim é um pesadelo. Caso da Poltrona 36, em sua opinião, um caso de broderagem. O <laughs> que, que é isso? Ah, eu acho que é um caso, acho que, <laughs> que se encaixa. Ficou no Grêmio foi rebaixado, se não me engano, ah. tinha uma história que na poltrona 36 do ônibus do Grêmio pra viajar pros jogos, tinha dois, dois zagueiros, acho que se pegavam. Aí ah, tem um dirigente tá. que disse que entrou no ônibus e viu os caras se pegando. Aí virou uma grande história lá no ah. sul, que é a poltrona 36. Porra, claro que deve ter. Até parece que não tem nenhum jogador de futebol que é gay. É, não tem nenhum. um? Ninguém é. fala. Que tem. É óbvio, né? Não tem algum que saiu do armário, além do Richardson? Esse saiu do armário? Richardson, ele saiu, você que tá falando? Eu então. não sei. Ah, é acho porque é porque desculpa, eu não conheço nenhum jogador. Tipo, é, eu sei. Tipo, que Neymar, é. É é que Neymar, Ele tá achando que é sei. o Richardson atual, é o outro Richardson? Não é outro. É outro ah, que eu do eu conheço esse. É eu Richardson conheço. do São é Paulo. É o primeiro. Né? Eu, eu, eu eu não, não sei, conheço. Eu, conheço não. eu sei que ele fez um gol, né? E daí todo mundo. Não, não mas não é. Esse. O Pombo? Não, é. não o Pombo. Não, não. É não, o Richardson que era do São Paulo. Mas aí se o cara sai do armário tem que fazer outro vestiário pra ele? É exatamente. Exatamente. <laughs> é só uma pergunta eu amei, Não, isso é coisa de sair do armário É coisa de gay pobre, né <laughs> Gay rico sai do closet Ah né? tá, boa Eu gente quase bateu <laughs> o carro aqui, mas ele conseguiu <laughs> Na última hora ele sim, sim, ah, Cara, sim, acho sim. que o vestiário É mesmo, não. Porque um então, o mesmo então... Um olhar gay Não vai te assediar não, não. É, então, é. então o técnico do futebol feminino pode entrar no vestiário feminino Claro Cosmo que é não. Pior. Por que não? Ah. Um olhar hétero não vai te assediar. Cara, eu acho que nessa não, hora mas... de vestiário eu acho que pode isso, misturar isso, tudo, isso, né? Isso então é, tudo tô... bem. Só toma banho lá com o pau durar. Não, não, não é verdade. No teatro mesmo, quando eu fazia teatro, você tinha que trocar de roupa. Você é. troca de roupa na frente de todo mundo, na mulher, no é, é, um lugar... é, é verdade, não. é verdade. Mas teatro é coisa de... Mas ali é um Gente lugar... Pra frentex. Não, ali é um lugar de transição de roupa rápido. Eu acho que não fica ninguém manjando é, é uns aos outros. É, assim. Mas acho. imagina que tu é um, é um, é um gay hum. e aí tu joga num time. E aí tu... Então colegas de trabalho são todos é, atléticos, certo. Né? E aí fica todo mundo pelado... Eu ia olhar. Mas aí você pode dar uma olhada, mas. Exatamente. Eu acho que nem Até é uma olhar... boa sair do armário sendo um jogador de futebol. Até você olhar, tudo bem, né? Mas, mas é, o negócio é você. Dá pra manjar, eu acho. É, o negócio é você olhar obsessivamente, assim, é... começar a entrar no espaço do outro, fazer umas é. coisas, entendeu? Exatamente, em... exatamente. Como que né? a pessoa isso. não gosta? Hã? Tem... Mas tem como controlar ah, isso? Todo mundo tem que controlar é. isso, né? Até mas é ambiente. por isso que a gente separa é. vestiários, né? Homem é, galera, e mulher é. ali, mulher esses... ali. Mas eu acho que você vai pra situação já. Sabendo que, tipo, igual você vai numa praia de nudismo, você não vai pensando que você é. vai ficar com o pau duraço Sim. lá. Mas aí você se prepara para psicologia. É, exatamente. Né? Mas é uma praia de nudismo. Mas não mas eu acho que eles também, né? Eles vai, então, porra, que... eu tô indo pro Mesmo assim, por então, e... é que tem banheiro masculino e feminino? Por que, que não junta tudo? Faz unissex. Cara, mas eu vou te dizer. Porque tá eu acho que... que tem muito, teria muito abuso, né? Mas eu acho assim. Você fica, é exatamente. Ah, mas é muito <risos> difícil. Exatamente. <laughs> <laughs> Mas é muito difícil você ficar é. com... Com é isso ere... que eu tô falando. É muito difícil você ficar com ereções involuntárias, é, assim, é. né? É, tem que ser tarado lá. mais numa eu situação... Mais eu, pra mim, não... Só quando é mais de manhã você e eu tô é quieto, sozinho... quer ter ereção já é difícil, né, Beto? <laughs> Essa idade. Não, não, é. Mas eu vou te falar, pô, eu não você ter no meio da rua olhando pra alguém, então, é difícil você ter isso. Só o, quando você é adolescente, o né? O pessoal fala que tem, né? Eu não sei, não sei. Pô, não é, no trabalho não trabalho, sei lá, né? Não, Sim. tem gente no vestiário é, é, que fica manjando rola mesmo, tá entendendo? Eu já vi isso. <laughs> Entendi. Já manjaram sua rola no vestiário? Ed? Mas será que não é com admiração? Lógico, já. Porque Pô. tem o olhar do assédio e de o destino. Que... Não, meu querido, dá certo. Existem dois tipos de manja-rola. É aquele natural que você tá olhando ali e vê o pau do cara e depois desvia olha pro teto é, olha para suas coisas e depois vê uma bunda de um cara ali sem querer é que nem olhar e tem o carro aquele do cara, outro né? que procura e tem um outro que procura Sim. mesmo ver. Tá, né? mas já rola mais profissional você diz. é o cara você acha você nota às vezes no olhar né que tem alguma coisa às vezes está fazendo outra coisa isso Aí, aí você olha e a pessoa tá, tá meio assim, ela desvia é. rápido, entendeu? Um olhaço. também tá tá tipo... Aconteceu na Smart Fit, né? Hã? Já ah, rolou isso? acontece. A Smart Fit Algumas é vezes. o reduto. Tem o um banheirão é. da do Smart Fit, majot... você lembra disso? Aham. Uh -huh. um o um meme. Isso, não, não... ainda Smart tem, Smart né? Fit rola. Não, que fala assim, que rola coisas os bastante... Cara, os caras foram expulsos da Smart Fit porque eles estavam transando <laughs> no banheiro da Smart Fit. E daí os caras ficaram putos que expulsaram eles ainda. Caralho. Mas o que eu falo é que até hoje rola. tá lógico. Olha, os caras falam, pô, Smartfit, Fit, maior cabeça fechada, maior preconceito isso aí. Porra. <laughs> Mas não é sobre o gênero, né? É sobre não, é, assim, é, um, é um lugar o, privado a que a, a galera Orly. tá transando <laughs> num lugar que não é se transar. Não, não, é desnecessário, né? Eu não gosto. Eu, eu prefiro sexo na minha própria casa. <laughs> eu Odeio também. Eu sair e na casa da pessoa é muito chato também. Mulher Odeio. geralmente, no, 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 geralmente tem mais fantasia. Pelo que eu vejo. É, é transar público. em público. Qual é a graça disso? De eu desbeiro, não vou nada, sou no público. Né? É. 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 é bombeiro. Aí é. É. Se vestir de bombeiro? Não, deu um exemplo. Ah, senhor. tá. Você gosta de transar em público? É Edson? role playing também, eu não. Sei lá. Ah, eu uh, só transo em supermercado. Não, <laughs> é... não mas você, Não, falando sério, você, é você gosta? Você tem uma pira com isso? Não, cara, uma vez eu deixei a minha namorada francesa me chupar no carro meio-dia, com... mas ela tinha ouvido escuro, e na... em frente a loja de já lá, lá no Leblon, algumas vezes aconteceu isso, mas ninguém via, entendeu? Tá entendi, entendi. Sua eu... namorada francesa. Mas eu nunca. Mas tem gente que gosta de correr risco de que as pessoas vejam. E que isso Sim. é um fator de excitação. É ah, isso que eu estou dizendo. Eu vejo que muitas meninas têm essa pira. Eu nunca tive essa pira de quê? Transar, público, Em público, transar. é. Ah, na praia, quando eu era moleque, talvez. Ah, Do, é, porque você, tá, você entra na água, tá todo mundo de, de biquíni, sunga, é muito mais. É. Você fica mais no fundo, vai se abraçando, às vezes dá um. Rola. É, isso aí eu, eu já vi sempre... rolar, mas nunca fiz, não. Sempre que eu achei, na verdade, até aquela, aquela, aquela apresentadora lá, até no caso. É. E aí, mas, porra, eu acho meio. Cara, não é, não é. é estranho pra mulher, porque não, não entra água salgada lá, de, lá dentro. Eu fico achando <laughs> é. assim, não é meio, é, meio Mas Pode morrer, né? Dizem que pode morrer. Não, isso água. é mentira. É água melhor. salgada. Mas se a água, água salgada limpa, dependendo da água salgada. Porra, limpa o útero? É, se uma água imunda do dia a realmente não vai rolar. Não, mas diz que só o fato de entrar a água a pessoa mesmo pode morrer piscina, mesmo na piscina. Uma aí. água com cloro vai da piscina, ah, vai, é. ser vai a piscina. morrer a mulher. Mas Vai que sai um pouco, uma hora e você põe tipo, um água, vácuo. Mas a né? água ela vai. Não o um vácuo e o movimento também. Ó. É, é o movimento. que deve entrar um pouco de água, é que, é que nem né? as é... laterais talvez. Bota e água na. <laughs> água na vagina mata? Isso aí sempre mata. Bota só chota a prova d'água. Eu, eu acho que mata. <laughs> eu... Mata? Eu nunca vi um caso eu disso não em massa. Ele eu, eu, vai Mulher assim, um trans na praia e morre. Nunca vi claro, isso. Por mas por é ela, ela pediu pra água, não botar né? na notícia. Né? Quantas três pornoia tá morta? Quantos cena em piscina? Já viu? Eu nunca vi. Ah, no filme, pô, não tem ser... muito piscina. Em piscina? Oh, mas, não, tá dis... mas não distorce? Como Dá assim? Lente? Não, né? Oche, lente Eles prova estão água. na beira da piscina, ah, na beira, beira mexe, Mas é. a, os buracos estão fora da piscina ou dentro da piscina? Dentro. É, não, dentro, é, na verdade, dentro. dentro, dentro Eu acho não. Acho que o Petri tem, tem medo que a mulher se transforme no Titanic e afunde, tá entendendo? Pô. <laughs> Esse barulhinho que ele fez, no final foi muito bom. <laughs> Entendi. Vê ali no Google, transar na água morre. Eu vou, eu vou. Aliás, uma coisa. Lógico que, que não, gente. <risos> <risos> o Arthur não Ele não acha seguro fazer isso. É. Ele acha que morre. É? Ele acha que eu vou morrer. Mas. É. Ó, transar na Uma, uma vez na. O na... Uma Mas... vez na água, ele não sobrevive. O quê? Ah, você está falando sobre o, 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 o esperma. Ah, sim. Ah. ah, tá. Mas aqui, ó, sete coisas que você deve, <laughs> vai querer. Não. Sexo na água, responder eu... umas dúvidas mais comuns. Esse aqui é melhor, ó. Boa. Sexo na água. Doou. Cara do flanco, francamente. Sexo na água é, é muito mais prazeroso. A <laughs> quem é, <laughs> é, ama. Passa, por favor. Vai. Pode doer. Prazeroso, principalmente estimulação, mas em algum caso atrito com pênis pode causar uma experiência dolorosa. A lubrificação da mulher diminui? Ah. Sim, costuma acontecer, mas não é regra. Facilita o sexo. Ah, que bom. Aprendi alguma coisa Como é que você vai usar é o lubrificante o dentro tem nada da água? Nada sobre cara. Morrer, se a água entra... Pega uma mangueira. Ah, e... oh, entra, água por é. causa entra do a água. Entra a água. A água precisa ser ó. levada é o canal de original, passando pelo útero até chegar nas trompas, possibilitando a inflamação. Pronto. Se isso acontecer, a mulher deve sentir logo, depois, alguns dias depois. É, ela falou que morre. Não, mas, tu, mas se não for no ginecologista, tu morre, eu acho. <laughs> A água vai descer, a água... oh, Tem que água salgada também. também. Água salgada faz arder. Água do mar, <laughs> porém, faz uma relação pela tu formação. Podia ler audiobook assim, é, não. Podia <risos> gravar. <risos> ah, é mais rápido pulando as paradas. O público lá. não precisa saber. É. Olha, a tá podia lendo. tirar isso, a água do mar, podia ser por si só, não provoca ardência. De fim, que é óbvio. <laughs> regi região feminina. É, logo após a relação sexual, podia já ser assim. Pode formar, fi... pode tirar isso aqui, ó. Pela não, é. Não, formação natural de piscina. Universal, Wall. É. contrato ah, Bento é, aí para é fetiche que atiça mais homens ou mulheres? Mulheres, né? Ah, tá falando que é coisa água, homens e mulheres, tá? tá bom, então você é não respondeu. a ameaça nada, de ser flagrada ou transar na praia em piscinas costuma citar tanto homens quanto Meu. mulheres. Tá, mas e aí? Eles entrevistaram é, os pais. <laughs> Quem trai mais, homem ou mulher? Podem ser os homens e podem ser é, as mulheres. falando que é homem, na verdade. O risco <laughs> de transar em público, tava falando que era mais homem, mulher gosta mais de banheiro e chuveiro. Tava falando. <laughs> ah, é? Acho que tá desatualizado. Legal. Hã? Tá desatualizado essa notícia. Tem mulheres que Não, gostam, que gostam mais do também. chuveirinho do que do pino. Também acho que tá errado. É, mas sexo é, é uma coisa, tá coisa muito particular, né, cara? É, eu vou te falar, tá o que com... eu ouvi lá, eu ouvi um pedaço daquele que estão falando com aquele cara. Qual? Daquele um cara meio careca lá sobre sexo. O do Prá? Do Prá. é bom, hein? Ele é. Tá bom. É legal pra Traz caralho. ele aqui. Yeah. É, é, Pode ser interessante é, até. É, aí, aí ele falou. Aqui, é... Mas no ao vivo a gente fala. Aí <laughs> ele, falou que... <laughs> ele falou que sexo é: quanto menos você faz, menos você quer uh -huh. fazer. E quanto mais Sim. você faz, mais você precisa fazer. Eu uh discordo. -huh. É igual discorda. Nossa. <laughs> eu acho que é o contrário. Cara, eu acho que não, porque quanto você acostuma faz, não você quer você fazer. Não, aí você faz bem fazer. menos, aí eu você, concordo, precisa, na verdade. você precisa... Fa... Aí quando você faz você muito vai acostumando. menos... É, quanto é, você menos é. tu faz, mais tu quer fazer. Claro que não, porque você acostuma. Não, é que nem sede, eu não costumo com a sede. É, não, eu acho que tem a ver isso. Não, mas sabe por quê? O que, que, que é? você acha, Edson? Que quanto... Se você entra num período de, de uma com prática mais. constante... Essa constância faz com que a, a coisa queira continuar a ser assim. Eu acho que é uma tá droga, E o contrário também acontece, eu acho. Sim. O é, contrário, o você... Você discorda? Eu discordo. Eu acho que quanto mais tu faz, menos tu quer fazer. Pô, mas é aquele, esse cara que falou não é um especialista é. no assunto? Ah, mas o é especialista tá aí é. pra gente rebater. Né? É. <laughs> acho que, mas acho que não faz sentido. Não, quanto é menos faz tu faz... Não, faz muito é. sentido isso. Né? Vai, ah, não, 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 não Bia, vai ficar porque, não, menos. Pega um cara porque virgem porque com 30 costuma. anos agora. O cara não, tá louco aí, pra ele fazer. Ele é virgem. É só, diferente. Só, ele só, nunca provou. Só pra mostrar, Bia. Tá todo mundo contra o Petri agora, tá? Ah, obrigada. vamos usar a cartinha do machismo. Agora o feminismo venceu. É, mas aí... É porque... Acho diferente. Você fica muito tempo sem... Aí vai chegar uma hora que você precisa fazer uma é tipo, única vez para dar anos, uma descarregada. Mas é, três anos sem, você vai mas fazer. É, você fala, não. Não, não precisa ser três anos, mas vamos dizer que você passa aí seis meses, vai, sei lá, cinco meses. Mas não faz sentido. É tipo é. É o, é o princípio do jejum. Quando tu não, não come, tu fica com muita fome. Porque não quer comer não, menos. Não, ao contrário. Quando, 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 quando você, é? você é, come você... menos fome, não, você vai ficando com menos fome. Não, não. Mas na hora exatamente, que tu vai comer, tu come. Não. Tu... Não, estão É verdade, eu, você, eu voltei do você retiro. Você faz jejum, oh, mas retiro. Cara, eu acho não, que eu Não, não, mais não, mais mas, retiro, não, mas no retiro eu comi muito menos do que eu como aqui. Cara, eu não sentia fome sim quando eu É, eu mesmo, eu fiquei, fiquei tendo uns horários muito estranhos de comer. Por exemplo, agora eu só tomei um suco né, até agora, desde que eu acordei então E às vezes eu faço exercício sem comer nada, se eu vou comer garado. de noite. E aí eu notei que eu não fico com fome mais, tipo, em come grandes de períodos. Noite, não come um, um negócio é, foda? Não, às vezes, não mais. Tipo assim, porque não, fica, não cabe mais depois. para pra mim o negócio do é, jejum exatamente. é bom, porque na hora de comer algo, dá pra eu comer Você mesmo. se prepara mentalmente pra isso, eu não vou comer porque eu vou comer mais depois. As né? técnicas, a técnica do lutador de sumô é essa, na verdade, sabia? Eles ficam um grande período sem comer e depois eles comem umas mega refeições e aí engordam pra caralho. Já aquele cara que ele faz jejum, sei lá, de... Sei lá quantas horas aí, ele faz uma refeição só que é um monte de coisa, pizza, donut, não sei o que. O cara é forte pra caralho, uma refeição só é, mas, mas é ele... É, ele bate as ah. calorias dele só com porcaria, né? É tipo 300. Mas então, 300 então ele 300. faz um jejum intermitente, né? Exato, é. ele fica várias horas sem comer e quando ele come é só bosta, doce, pizza, ah, só, só é que é ele cal... merda, Mas ele é um cara forte, bem, bem sarado. Tá? Obviamente, a saúde dele é uma merda, mas. Importante ser forte, né, pessoal? É. Toma um, um uh, uh, complemento, suplemento vitamínico, pô. É, Pode exato. até comer, mas to tomar. Tomar um, sol, né? Um centro um, é. e umas vitaminas. Olha o ômega 3 o sol. É. E pizza, Ô, Tony, baixa sol um pouquinho entre as 10 e as 2 da. Tarde o sol do meio dia Beito é o é mais saudável né? <laughs> o é o que que tem? Vai é, saber, mas é por 15 minutos né? ou 20 ele não é a história do amigo fritando. mormon dele ele achou que era você ah, tá. a gente tá falando do sol ainda é, é, uma jornada, é, é sol, três, exatamente Edson se lembra do cogumelo do sol, hein, Vento? hein, Vento? É, eu é fui enganado, eu lembra do cogumelo do sol? lembro desse nome, mas não lembro o que que tinha um japonês ou um chinês vendendo cogumelo do sol aquela do top termi não, hum. mas era tipo isso. Mas aí ele vendia, você tinha que tomar uns oito por dia, né? E aí tinha umas pessoas, às vezes, nos comerciais. Cara, eu, o câncer sumiu praticamente em mim, eu tô curado. <laughs> A pessoa com menos cabelo, e depois outra foto dela com um pouco mais de cabelo, isso já é hum. sinônimo que ela já tava mais saudável. E outros falando, porra, eu me curei da AIDS, do câncer, de tudo. Você aí... tomava uns 30 comprimidos por dia. Oito. E aí, é, <laughs> e aí, depois foi descoberta a fraude, que era a maior parte era talco, né? Hum. Era fubá, fubá. Então, o poder da mente que fez. Tá era bem. placebo, né? Era é que, na verdade, placebo. a mente consegue curar câncer. Se mas eu quiser acho que era, muito, só, né? era só um ator era mesmo. Só uma mentira, né? Né? Era só um. Nem, nem foi curado, era só um ator. Ah, mas outras Será? pessoas não passaram por isso? Não, acho que as reclamações vieram daí, da propaganda enganosa. Hum. Várias hum. pessoas câncer tomando. Aqui. É, e aí, esse cara meio que saiu de cena. Hum. Morreu também. É? Senhor Ioko, sei lá, como é o nome dele. Ele Chegou, falava. É daquele que, que é uma, um adesivo que cola no pé e sai as toxinas. Ah, isso aí é bom, né? <laughs> ah, isso é. aí é bom, parece. Já oh. viu isso? Aparece na, em algumas notícias. É, sai, sai todo preto, sai. carregado é. de toxina, né? É, o Bento acabou é. de falar do cogumelo do sol e já aceitou essa aí sem. Mas testeregar. isso é isso? Você sabe de alguma coisa que isso é falso? Não, eu já li a, a, a propaganda inteira já. E não sei, vou usar, vamos ver como é ah, que é. Ah, tu vai usar então. É, vou comprar. Mas você não viu vocês que, foram, é que é falso. É, que ah, é legal. Parece... Vocês foram no negócio lá da, da Jéssica, lá de maconha? E aí? Sim. Sim, a gente tá esperando chegar é. o, os o, produtos. Ah, os. Como que é o nome do negócio? CBD. Né? CBD. É, é, é sério, vocês foram? Uh -huh. Putz, eu não fui ainda. É, sério? A e que a que é, é que a gente tá mal, né? É uma é médica que passa produtos, receita para produtos de maconha. Vocês estão com o quê? Depressão? Mas por Ninguém que está com não... a gente sempre tem Mas Por, isso por isso que a gente, que a gente procura, é, por quê? Ah, Não tem explicação, né? A vida aí. Você está tá perguntando tipo o Pedro Scooby assim? É. Não, curtir, ah, mas... por um um você... a vida também. é maneira. Você eu não espero que, é, eu não eu espero não que vocês sejam, né, desnecessariamente ou totalmente honesto, mas vocês parecem que se dão bem à vista. Você assim. não transparece no meu rosto que eu tô mal? Não, Petrinho. Não, não, Petrinha, não transparece. Mas algumas pessoas transparecem, às vezes, né? Sim. A, pessoa é, a gente minha... consegue fingir bem, então. Não, mas não, não, é. não é Para, vai, não. para aí, vai. Não, não é não nesse é. nível. É mais é, fases, né? Tipo... É, parece que tem uma, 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 uma bola amarrada no tornozelo, sabe? E por é. que você não faz aquela terapia de casal que eu vi a... a mas não tem nada a ver com a sujeito, isso. a sugestão. É, é, depressão é, é, é na cabeça, né? Sim, é na é, cabeça. É casado ou solteiro. Sim. Mas quando ambas as partes do relacionamento... Então assim, tem um desequilíbrio, né? Nenhuma ou equilíbrio, né? Ou você puxa às vezes inadvertidamente a pessoa para baixo. Eu sou pra não, gente mais para cima. Aí a gente não dá mesmo. uma assim. ah, que é uma <laughs> assim. que, jeito que falou parece que eu tô sempre para baixo, é que é variado, não, né? Mas não, mas não aqui, falei que tipo, as... é. aquela vez a última vez que você ficou bem mal, eu te tirei de casa, a gente foi ah, passear, sim. tal. É porque às vezes duas pessoas hiperdepressivas é, juntas, uma não é, fica não, alimentando é. uma coisa ah, não, sim, no não outro, não é nesse então, nível não, não que o relacionamento em si o problema. É mais, uma, é mais tipo si, uma, eu, uma eu dificuldade de manter uma rotina, uns desânimos, assim, sabe? Saquei, entendi. Que não é o normal de ter, é que é mais paralisante tipo, assim. É. é. É, o Edson você falava, oh. isso. são constatações paralisantes, né? Às vezes eu peguei umas coisas suas aí, Edson. Tu falava não, isso. Não são constatações, são críticas é, destrutivas, paralisantes. Autocríticas paralisantes por serem destrutivas. Hum. Mas o que eu ia falar é o seguinte: o Jung, já ouviram falar do Carl Gustav Jung? Sim. Foi, a, trabalhou com Freud. Então, o Carl Gustav Jung, ele fazia também terapia de casais. E, uh, e ele fala uma coisa muito interessante: ele falava assim, quando chega um casal para é, o qual eu pergunto, vocês brigam às vezes, ou raramente? Como é que é? quando eles falam, não, nós nunca brigamos, eu tenho certeza que esse casal tá com graves problemas. Porque essa idealização de que nós nunca brigamos uhum. é, é péssima, cara. Um certo atrito é bom. E briga toda hora é uma merda também. Mas um certo atrito de, de personalidades que é. às vezes não concordam e discutem isso é positivo, é saudável. Esse mesmo. é o um segredo A tá do ben também também. É verdade, pô. Não, eu tô falando sério. É, ninguém Ô, não, não Petri, briga, Bias, ninguém fala. Bias, eu falei. Sim, sim. Não, mas ninguém fala. Que, que, ah, não, quem tem, fala tem, que não briga também. Tá porque né? assim, ele faz show lá stand-up e às vezes você fala assim, e aí, vocês brigam muito, e a pessoa fala, não, eu fico, ai, duvido. É. Nunca brigamos. É, então, vocês têm. Ué, mas tem gente que não briga mesmo, e é uma merda o relacionamento. Não briga mesmo. É, se não, não tá briga brigando, nada. alguém tá treinando alguém, né? <laughs> Ah, se, se não, tá, não é necessariamente um atrito, verdade. Né? Um se não está brigando, às vezes rola um Brigar não significa. Brigar é, não significa acabar com o outro, é, xingar também. o outro. Brigar significa discordar com alguma veemência, entendeu? <laughs> é, eu sim, gostei desse conceito sim. de brigar. É, às vezes tem níveis né, de, tem. De, de, de briga. Uma coisa, às vezes, é só uma discussão mais acalorada, entendeu? não é necessariamente uma briga. Mas vocês aqui, né? Aliás, eu também. A gente tem problemas é, de adequação social. Até o Edson, que tá, o robô Edson também, todos aqui. Só que são diferentes aspectos, é. né? São uh -huh. diferentes vertentes, mas todos aqui apresentam inadequação social em algum sentido, assim, forte em algum sentido. Como que você define isso? Inadequação você não social. Tem, você não tem interesse por gente. Você <laughs> tem uma coisa meio. Né? Crítica demais, talvez, para te deixar, às vezes, entrar em ambientes e se abrir mais para as coisas, né? Porque você sempre está vendo de cima, né? Eu, eu meio que às vezes alimento uma coisa que eu sou. Sabe que a sociedade é perda de tempo, uma coisa super niilista. É isso aí, é isso aí. É você, então também, <laughs> meu amigo, você apresenta uma coisa, às vezes, que você tem uma. sei lá, uma uma. Um vício em querer ficar mais ou menos paralisado nas coisas, e você cria empêchos facílimos de resolver que é um ajudar você a viver melhor e ser mais é, um ser mais circulante pelos todos os ciclos sociais. Mas você se impede também. Eu tenho também uma coisa que às vezes eu fico alimentando uma certa raiva da sociedade, um certo ódio que me faz. Não queria é, participar é, das coisas. Mas isso que faz um bom artista, tu não acha? Hã? Isso faz um bom artista. Essa, às vezes, essa raiva. Às vezes. Mas eu não acho que a gente precisa seguir... É a Bia, Você não vai falar da Bia? Ah, calma, o Tito <laughs> interrompeu com a pergunta, mas às é. vezes eu acho que você não precisa seguir pode aquele, ver. o clichê. Pode seguir, mas pode... Eu acho que é um bom, um bom combustível. Às vezes, mas tem gente que usa isso como uma persona. É, a sim, pessoa é. separa, né? É. Eu tô no palco ali, eu sou esse cara meio sarcástico, meio assim. Meio assim. Mas em casa, eu não sou assim com a minha família. Uhum. né ah. Com alguém. Que, tipo, mas minha mãe, sacou? Eu sim, acho gente. que eu... você tem que ser sincero quando você faz a arte só. Você não precisa ter um problema na vida real, né Claro, claro. Mas eu acho que é. essa raiva honesta é um bom combustível. Não precisa levar a sério. Né? Mas é pra... o Bento, é. o Bento, é. Bento. Pra comediante. Bento. Você usa, é. usa isso. É mas quando você, você trabalha com você carro. mesmo, quando você trabalha com você mesmo na sua arte, você fica muito, uh, fica difícil de distinguir essa linha. Você leva o seu comportamento artístico quando é você, quando você está encarnando, até quando a pessoa está encarnando um personagem, tipo Coringa, sei lá quem eles morrem por causa. Mas quando você é você mesmo, né? Às vezes você se confunde, pô. Então é. eu devo ser esse cara que eu tô quase todo dia interpretando, mas aí eu sou esse é, cara eu mesmo. Fa eu, eu falei isso em algum podcast. Eu falei que tudo que é ruim na vida real, no audiovisual fica bom, assim. Tipo assim, tô, qualquer uhum. problema de personalidade para você se adequar na sociedade, hum, se você sim. joga pro ódio, as pessoas amam. Tipo assim, as pessoas amam o Dwight, amam é, o É De ama... forma geral, né? É. Qualquer música Não. também. É igual você pratica um golpe de karatê, você fica tão bom naquilo que é a sua segunda natureza. E como você é. pratica o sarcasmo toda hora? Você pratica crítica toda Sim. hora. Você fica tão bom naquilo que aquilo acaba se tornando a sua segunda natureza, é, ele mais é ou, bem ou bem menos. Sarcaso, aí sarcaso. você fica assim, eu é sou assim sarcaso. mesmo, mas espera aí, eu não sou. Mas, só isso, né? Mas eu vejo que muito da tua do teu sarcasmo, da tua ironia, que é muito boa, vem dessa raiva pela sociedade. Eu não, eu vou eu, te falar, eu Eu vendo de fora mas o que que, o que que na verdade quer dizer quando você tem uma raiva da sociedade? Você tem uma raiva de si mesmo. Exato. Porque você não consegue se adequar aos padrões, você não entende por que você, às vezes, não consegue se adequar mais ou menos como parece ser o normal da adequação. Uhum. Aí você fica. Na verdade, você está com raiva de você mesmo, assim, porque você não consegue. Talvez evoluir nesse sentido, eu estou raciocinando conforme eu tô falando também, mas parece. Ou tu cria como... uma habilidade, que é. Porque eu vejo o teu sarcasmo. Mas eu acredito que isso não faz bem para a nossa vida. Não, mas às vezes Sim, é isso pode ser benigno é. e engraçado. Por exemplo, você pode ser o inconformado com pequenas coisas que para você são ridículas e que para os outros não é. Você vai no Cinemax. Num quinoplex desse, e aí você vê aquela fila, as pessoas saindo com aqueles baldes gigantescos de, de pipoca. Aí de repente você fala: caralho, que merda, que pessoas doentias. Tá, daí, olha, é um olhar que pode Sou ser. Eu. É a base da comédia, isso. É um olhar é aí. que pode. É um olhar que pode ser engraçado é e que pode ser até verdadeiro, porque é meio doentio mesmo, tá entendendo? É. Se tu vê de fora com uma certa raiva e desconstruir Sim, as mas... coisas, tu vai encontrar <coughs> a graça, né? Sim, é, pode ser engraçado, mas às vezes é fica só sendo uma coisa só para você. As outras pessoas acham chatos. Você está chateando hum, depende, seus, faz isso no as dia pessoas dia, ao redor. Ou tu entendeu? faz no microfone, ele faz na música, não, ele é. no teatro. Às vezes <laughs> escapa. Eu tô falando assim. Quando a sua é. personalidade mais ou menos se confunde com a sua personalidade mais ou menos cênica, entendeu? Ah, e você tá. adota aquilo para sua vida sem querer, entendeu? Sim. E você perdendo, começa perdendo a achar... Você é, faz isso, Beto. <laughs> eu... eu faço isso às você vezes, mas isso, eu luto contra isso. De verdade, eu luto. Porque eu sei que é ruim. Pra mim, entendeu? Pode é... parecer engraçado e tudo, mas. Eu achei que tu fazia de forma consciente e, portanto, de Às vezes, Petri, mas não tem uma regra. Eu né? acho que um dos fatores que fazem você ter sucesso é você Relativo, é, mostrar sucesso. esse lado. Mas tá tá eu achei que era que na, na vida pessoal isso não, não chegava. Putz. <laughs> mas é difícil você okay. fazer uma barreira dessa assim, mas tipo, é. ah, a, partir de, a partir desse espaço eu sou outra pessoa diferente. Ah, eu faço totalmente isso. Pois é, eu vejo que é Eu, eu fazer assim, tipo, ah, na, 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 na Comic Con mesmo, assim, a galera vinha falar comigo e falava, caralho, mas eu não achava que você era assim. Eu falava, não, no programa eu tô zoando, né? Obviamente, eu não sou desse jeito, assim, sabe? Eu eu já você vi muito também isso, se né? confunde também um pouco. Já se confundiu, não vem pagar mas... superior não não, não, não é pagar é é? superior, mas assim, é, é muito distante o que eu sou nesse programa do que eu mas sou. Mas é você a questão é essa é você não, mesmo que, mesmo que não seja você é, é uma sátira lógico. de você é. lógico. Exato, é. mas aí tu tem a inteligência é. de separar e, e, e decidir onde cada um vai agir né sim ah, mas às vezes você usa isso você começa a usar também isso, mas, tá. na gente, vida real a gente tem um exemplo de uma pessoa que era próxima a gente que ficou insuportável porque não parava de fazer premissas e todo o tempo querendo achar um esse copo aqui isso aqui não sei sabe querendo destrinchar tudo e na vida real isso é muito chato Sim. Lidar com uma pessoa assim é quando fica questionando, tudo o é, tempo sim. é porque é um recurso cômico interessante desconstruir essa caneca e falar com o quão absurdo é o ser humano ter criado essa caneca. Mas quando a gente, é o dia inteiro, é, né? é chato. Mas aí é, existe a inteligência de com o tempo e entendendo né como organizar. Mas isso. eu acho que muita gente não consegue fazer isso. Essa separação. Eu, acho que, eu acho que a experiência de continuar fazendo e, e tendo essa lá, inteligência ou é porque você sempre tem que pensar, cara, né? eu poderia estar vivendo melhor. Se não fosse eu brigando contra mim mesmo, um aspecto X, tipo, eu não poderia viver melhor. Ou não, eu vou viver desse jeito, tá super confortável, eu tô feliz desse jeito. É. Se, isso, não, se a resposta for não, eu é, não eu tô não feliz. Eu, mas eu aí não... tu não precisa matar o teu artista. Não né? precisa, mas você melhorar não quer dizer que você vai deixar isso... de ser quem você é. Então, você vai perder. Pode o que continuar você... sendo aquele artista sarcástico, irônico, no palco, aqui no podcast, e melhorar na vida pessoal, mas Exato. as pessoas podem achar que ah, então eu tenho que matar esse personagem. É isso, tem muito não, disso. Também, é. né? Tem muito disso. A pessoa acha que ela tem que anular é. o que ela era para conseguir evoluir, mas não é verdade. Você só está Adicionando coisas ao seu repertório de vida, entendeu? É. Você não está excluindo. Né? É, o, o Dan Harmon, que, é, que é o criador do, do Rick and Morty, ele falava né, que ele era, associava muito o alcoolismo dele com ele ser engraçado. Assim, uhum. sabe? Hum. E daí ele percebeu isso. Ele falou: cara, eu não preciso beber para ser engraçado, tem que ser sincero. Sim. Exato. Para ser e é, engraçado. É, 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 é. E daí, quando ele separou essas coisas, ele falou que a carreira dele melhorou, assim, a vida pessoal melhorou e a carreira dele não ficou tão destrutiva, assim, sabe? Sim, eu, eu, eu acho que é. eu consigo separar bem essas coisas. É. Eu, eu, às vezes eu, as pessoas falam, né? imaginava que era assim. Porque é. lá no, no programa eu tô sempre do saco cheio, tô falando bobagem de mau humor e tal. E na, na vida real eu sou bem reservado e quieto. É, não, eu, eu não se cara, você... nesse programa, assim, tipo assim, eu sempre vou vendo qual que tá a vibe do Bento. Às vezes ele tá mal, eu falo, pô, vou dobrar isso. Só que, tipo, eu quebro isso, dá pra você ver no episódio, é três horas, né? Mas, assim, dá para ver que, tipo, eu tô zoando, se você prestar atenção, assim. Porque eu, eu, eu gosto dessa coisa da. da mentira que a gente pode fazer nisso Sim. aqui, assim, sabe? Pra mim Sim, é, uhum. é, o, é o mais legal disso Exato. tudo, assim, tipo, pô, o cara que eu mais gosto é o Andy Kaufman, assim, sabe? Tipo de. Uhum. Que ele só fazia isso, né? E vi... acabou a vida dele, continuou fazendo isso. Tem gente que nem acredita que ele morreu, assim. Então, é tipo, uhum. eu acho engraçado você brincar com isso, assim. Mas é, o, o David Lynch, por exemplo, que é um cara que eu gosto pra caramba, assim, e ele, ele medita a fase transcendental também, né? E eu, quando eu estava interessado, eu comecei a ver muita coisa sobre isso. E ele falou, ah, cara, a galera romantiza muito esse negócio do artista de, ter depressão, ele ter que estar tá mal uhum. pra criar. E ele fala, cara, quando você tá mal de verdade, você não consegue criar nada. Sabe assim, uhum. Tipo, você vai ter uma coisa ou outra que vai sair dali, né, da experiência, mas você não consegue ser produtivo de verdade, sabe? De você uhum. tá criando todo dia. E ele separou isso totalmente. Ele falou, cara, eu na minha vida, eu medito, eu tô super bem, só que eu entendo a dor, eu entendo o horror, eu entendo todas essas coisas, assim, e eu, na hora de eu criar, eu sou sincero nisso, entendeu? Uhum. É. acho que tá. ficar mal não é bom para criar mesmo. Eu acho que a, a, a raiva, ela é mais... Ela é. move mais do que ficar mal. Por isso que eu, quando a gente é jovem, a gente tem muita raiva das coisas que <laughs> Estão, tipo, eu odeio aquele cara porque ele faz assim E eu quero fazer também Sim. Eu acho que é coisa de período também No início quando tu começa a querer fazer arte Tu é movido pela raiva de Sim, então fazer tá. uma arte que ninguém fez ainda e tal. Aí tu passa por esse período de raiva Que é porque tu tá mal, né uh -huh. E aí depois eu acho que tu entra nessa desse cara aí uh -huh. que eu acho que eu tô entrando agora também Que é mais, ficar mais calmo E entender que eu posso aproveitar de todas as emoções Que existem na cabeça E enxergar tudo de todas as formas possíveis Você né? já parou pra pensar por que você que faz comédia assim? Cara, é porque eu vi e achei do caralho. Agora, por que, que eu achei do caralho, eu não, não sei explicar. Eu achei Poxa. muito foda. Não, mas por que que você faz? Então, porque eu vi alguém fazendo e eu senti uma vontade de fazer também. Eu não consigo explicar. Então, acho que é, é Porque quando eu fiquei parando para pensar do que, que eu fazia, as coisas que eu fazia também, eu, eu senti que assim, passou vários níveis que eu achava que era, ah, sei lá, é reconhecimento, é grana, sei lá, grana, sei lá tipo, várias coisas. Eu falei, cara, não, na real é conexão, que é, eu acho que vem daí, tá ligado? Você fala. Pô, tava num momento ruim, eu vi a comédia e aquilo conectou comigo pra caralho, é. e eu quero passar isso de volta para alguém. Uhum. É, o, que, o que mais é. me chamou a atenção foi como o cara podia falar um monte de coisa e ele tava brincando e mentindo, exagerando. Eu achei isso muito incrível. É, assim, então essa... não, não é. precisasse prender esse mundo físico e poder criar outro imaginário. imaginar. Na comédia é engraçado, que, é que Às vezes eu vi alguns comediantes que eu gosto muito e falo, cara, o cara tem uma licença para ser completamente. Uma Coutinho. pessoa errada. <laughs> Exato. É, é. Pra distorcer tudo é. e esculhambar conceitos. É. É. 60% de... é disso é a atitude, cara. Você tem que chegar com uma atitude que você tem propriedade no palco, que você tá falando, entendeu? mas essa a atitude tu adquire depois de muito tempo se expondo é. ao palco, né? Não, sim, mas porque tudo Porque se tu bem. chegar no palco pelas primeiras vezes tentando fingir que tem essa atitude, vai ficar tudo errado. Eu sei porque eu fazia isso, né? Não, sim, eu imagino. Eu não tenho essa experiência de palco, mas para mim às vezes quando eu me apresentava em teatro, se eu chegava Putz, a entrada para mim sempre era o... hum. onde eu tinha que pegar as pessoas se a entrada era ruim eu achava que já ditou o tom todo do é. resto entendeu? mas e... ela tem que necessariamente ser algo além do que do, que... do que... não sei como explicar essa... essa ideia ou era só tu entender qual que era a tua verdade naquele momento que era a melhor entrada possível não, era só eu, eu ter a energia certa, entendeu? para chegar aí alguma coisa que de cara funcionasse. Sim. Eu, e dependia eu muito... Ma matemática, assim, Então né? dependia muito do, do cálculo daquele momento, né? Tinha que descobrir qual é a equação que encaixava. Porque cada noite é diferente uma da outra. Eu vez. nunca me apresentei assim em stand-up. Só... Mas teatro. É, teatro só, assim. Ou eu quando imagine... eu ia ler, fazer uma leitura de texto ou alguma coisa. Quando eu imprimia, que eu tava confiante... Eu ao mesmo tempo não ligando muito para estar tá ali ou é, às vezes eu queria muito o trabalho mas passar a transição que eu não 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 estava ligando muito mas estava vivo ali entendeu uhum. é, assim mais ou menos vamos dizer dar um exemplo idiota básico mas eu estava assim vivo em vez de estar tá meio assim entendeu não estava que seria um nato mas não estava sabe vivo presente ali com uma energia, eu acho que isso transparece do que você chega meio. Uhum. É, vamos lá, vai. Mas e como é que faz para não ficar falso? Um cara que está querendo muito ser esse cara ativo, que chega e tá vivo. Você tem que dividir os momentos, né? Você tem que estar tá, assim, meio para baixo, para efeito cômico, às vezes. Aí depois você tem uns rompantes de, de energia. Acho que você. Sei lá, eu tô falando da assim, minha experiência. Umas <laughs> claro. coisas meio físicas, às vezes, eu acho engraçado se você imitar de um jeito algum movimento que você explique que use alguma fisicalidade engraçada também só para balancear vamos dizer que você vê piadas sendo construídas num filme elas ou num sitcom americano elas sempre seguem uma métrica o cara dá a primeira resposta séria aí dá a segunda já fazendo uma graça aí a terceira tem uma coisa física que é tipo sai um sangue alguma coisa e a quarta ou quinta arremata dá um fechozinho final entendeu então tenta achar que tento seguir essas métricas que eu às vezes acho que são as mais engraçadas para mim quando eu vejo umas paradas então eu adoto isso na, na minha cabeça às vezes assim para fazer as coisas então eu penso assim... eu já eu, eu já acho que uh, fazer humor é você uh, não deve fingir porra nenhuma tá entendendo? você deve ser o máximo possível que você é e, uh, e o máximo possível se, se nutrir da sensação de estar na corda bamba mesmo. Tendo você um texto mais ou menos alinhavado, é. ou uma coisa totalmente improvisada, ou quase totalmente improvisada, você está na corda bamba. É. É, e falar internamente para você, se for um show solo, ou para quem você está contracionando contra Let's play! Vamos brincar <laughs> mesmo! Tá <laughs> entendendo? É, vamos sim. nos divertir, divertir sim. quem tá é. É, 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 nos vendo, entendeu? O é. É Corda Bamba é. é uma boa analogia mesmo pra estar tá no palco fazendo comédia. Mas você acha que você vai ficar milionário fazendo o que você tá fazendo? Nem quero. Ah, ah pergunta quer. ridícula. É é? Eu, eu, eu espero. Se ah, acontecer, beleza, mas eu nem penso nisso. Eu tô achando que sim. Eu estou apostando, não sei, de novo, né? Que tu vai ficar melhor né? É, mas dessa vez eu vou. Aliás, eu, tenho, eu tenho quase, eu tenho certeza, eu tenho 99% de certeza que sim, mas. Com o podcast? Começando daqui, ramificando para outras coisas, mas a partir disso, sim, Eu acho, eu não sei se eu... você, acha que você vai para TV algum dia, assim? Não. Ou isso vai para algum outro lugar? Não. Às vezes eu penso, né? Será é? que a gente Tu TV, quer pra acho que escrever, vai né, para outro quer. lugar tu não, eu... não, tu vai poder fazer várias coisas né que tu aqui. às vezes né às é. vezes alguém ainda mantém uma, faz uma coisa paralela e aí vai com ah, um sim. contrato para algum lugar e ainda mantém a sua coisa primordial funcionando assim entendeu mas aí tu fala uma merda aqui e a emissora que te contratou já é, mas aí quando te contratam sobre esse esquema, eles mais ou menos sabem, né? Ou eles é. meio que te dão, dão só uma, é, mais uma prova de quem você é para o público, mais ou menos, e, e te usam ali mais ou menos. Mas o seu objetivo é ser milionário? É isso que está na tua cabeça agora? É, acho que sim. cara. Não é pela arte? Ah, fala sério, né? <laughs> arte aqui no Brasil, cara, na boa. Eu não tenho muita tesão é. por fazer as coisas aqui, tipo, sei lá, pegar um papel numa. Novela eu faria até qualquer coisa, Não, dessa, mas isso, um isso é, não é arte. Não é arte é o que tu faz aqui. Pô. É, tu acha, de, eu acho que isso verdade. é mais uma conversa, né? A não arte é, da conversa, né? É, pode ser. Você tem alguma razão. Eu acho que às vezes se comunicar pode ser um, meio que uma arte, assim, né? saber se comunicar. Né? Eu não sei se é artístico, vai para é. botar assim, né? É, Porra, é, assim, eu ó. me questiono sempre sobre isso. Você hum. já ouviu só o áudio desse podcast algum dia? Ah, já no começo, mas... Ali é quando tu consegue ver a arte do, do negócio. Cê se tu o vídeo, tu não consegue captar. Mas se tu só ouvir, ficar analisando... O aquilo... que você acha isso? Puta não sei. Eu... Quando eu escuto só os podcasts que eu faço, eu só escuto a voz, só as ideias, ah. e eu consigo ver se... onde é que tá indo eu consigo ver o quadro Porque eu acho que ver na câmera te impede de desenhar o quadro do que está sendo dito mas assim aspirações entendeu um sonho mesmo que ele seja distante entendeu queria estar tá fazendo isso em Nova York sei lá cara sabe Um isso sonho é aqui... uma coisa é uma coisa para você almejar queria ter uma puta equipe montando tudo entendeu e eu porra, poder chamar quem eu quiser ah, isso eu tenho. trabalhar e uhum. ser rico e fazer sabe, se eu quiser viajar e fazer um especial na França, uhum. amanhã eu posso, entendeu, sabe? Mas faz aqui e transmite pra França, cara. Já tá, inclusive, o pessoal pode vir da França, né? Você entendeu é, o que eu tô cara, dizendo? isso aí hoje em dia se quebrou um pouco, um pouco, pelo menos. Você não, você não tem, você, você mesmo, você não tem um, um sonho, uma aspiração? Tenho vontade que... de fazer um stand-up misturado com um show de música, tenho vontade. Vamos fazer, então, Sim. dia 21, semana que vem do bexiga cobra passagem tá pronto Edson ué vamos será será que você vai eu gostaria muito que você fosse tudo seu é será cara você achava que eu não ia para ir nunca também não vai mesmo. porra mas foi difícil né foi difícil eu tenho um covarde às vezes eu posso falar disso brincando eu tô eu tive um problema seríssimo no meu pé que teve fez a gente a gente adiar você acha que e você me tratou como se eu tivesse na piscina o dia todo, um milionário que não faz nada? Não é isso, cara. Tá é, eu sei. Você tem um sonho, Bia, de ser milionária? De ser milionária é que eu, eu, eu acho muito distante. Não, não é, não. Não consigo imaginar tem que métodos o... para isso. Como é que é o Quem Pensa Enriquece? É, esse livro é muito bom. Acho, que eu, acho que eu te dei para ler. É, não sei. Ela achou tudo bobagem, né? <laughs> não, é que tem uns livros que funcionam, mas tem outros que são meio tipo. Não, ah, só é... é pobre quem quer. Esse sabe? é muito bom. Esse é muito bom mesmo. Tem uns que tem eu, eu acho que Tem alguma meio coisa ali. Um... Sim. Coach. Ou quem sabe a gente é, é bom. É, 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 sim, é de 1930 acho... esse livro. É, nem existia essas, é. essas paradas. É bem, ah. bem bom, é bom pra caralho. Então... Ser milionário ah. não é tão difícil. Né? É que assim, tipo. Agora não... os caras estão putos. Né? Não, ah. Eu não consigo ver. Eu quero fazer dublagem, falei pro Yuri. Não consigo imaginar um dublador milionário, assim, a não ser que disso é Ué, mas por que você não coisa? pode ganhar dinheiro e fazer ao mesmo tempo dublagem? Qual então, o problema? mas aí qual, vou ganhar dinheiro com o quê? Fora isso. Claro, já as coisas vão acontecendo. É, tipo, é. não, não existe músico bilionário também, mas com, com a música. Mas os caras, tipo, o Dr. Dre virou bilionário, que não é que virou bilionário. Porque eles... É, a vida não, vai. Você já tá falando bilionário. É. A gente tá falando de milionário, não de bilionário. É. É. Mas é que a vida vai acontecer. eu tô dizendo assim. Não, tipo, você. Dublador e você melhor assim, não hum. vai vai percorrer esse caminho e é, várias coisas vão acontecendo. É que eu tenho a mentalidade da profissão às vezes, tipo você tem a, uma profissão, ah vou ficar rico com isso. Eu não consigo ver muito por fora. É, eu não Foi... sei, eu, eu li, eu pensei que é assim, eu fiz aquela lista assim e meio que tudo tá acontecendo. É. Nos anos que eu tô falando assim, e ah, eu é. nunca nunca sei da onde que vem, eu nunca achei que ia fazer um podcast, por exemplo, mas estava lá, tipo 2021 eu vou viver só das minhas coisas, aconteceu isso sabe sim uhum. então tipo mas eu não acho que é uma magia é uma coisa assim que é um cálculo a o livro ele faz tipo um negócio tipo de você dá passar mensagem o seu inconsciente e acho que você to... começa a tomar ações na sua vida que você vai caminhando para onde você quer né? chegar é. né? entendeu uhum. porque o inconsciente ele pelo livro assim né? ele... ele não entende o racional ele entende só o, o que você sente uhum. então assim você começa a se visualizar em alguns lugares você vai mandando essa mensagem pro seu inconsciente e você uhum. vai tomando decisões melhores. É, sem nem perceber. É. Sem saber de fato um plano para chegar lá, né? É, é. é. tipo assim, tu... Não, tu bola o plano, mas o que tu tá fazendo é tu mandando pelo inconsciente que tu quer aquilo. Então, quando é. acontecer alguma coisa, o é. teu inconsciente Sim. vai estar tá pronto para tomar a melhor decisão possível. Uhum. Se tu não tiver fortalecendo esse músculo, Sim. vai chegar na hora que tu vai ter que tomar uma decisão, tu não vai tomar. Uhum. Mas tu nem vai perceber isso se acontecer. Só se vai acontecer. Sim. Tipo, quando eu mirei em comédia. Eu não mirei em podcast, uhum. em A Deriva, não mirei nada disso, mirei em comédia. E fui reto é, na comédia, e fui fazendo. E aí foi surgindo ah, é. várias coisas: estúdio, A Deriva. É. E aí foi rolando. Aí o stand-up surgiu depois, inclusive, do, é, do, é, dos é. podcasts. Gente, é, várias. Tipo assim, a gente fez um desenho animado por conta do podcast, que é uma coisa que sempre é, foi um sonho é meu, mas eu não sabia que ia vir uhum. daqui. É isso. Sabe assim? É muito maluco, cara. Mas eu vou te falar: meu foco, desde que eu é. comecei a estudar teatro, né? Estudar, assim, fazer, né? Eu fui ganhar dinheiro. Eu nunca pensei em nenhuma outra coisa que não fosse <laughs> ganhar mas dinheiro. Mas né? Porque Exato. não dá muito dinheiro o teatro. Tem que acertar é, na música. Eu... Você tem que ser o familiar. Cara, na minha cabeça, eu pensei assim, eu tô no Rio, né? Hum. É a meca dessa palhaçada. Meu pai é escritor, conhece uma galera... Eu não tenho saco para ir para uma faculdade idiota ficar acho, um palhaço <laughs> falar por anos para eu fazer uma prova depois, entendeu? E aí, ah, aí o PT está descobrindo que tudo é de verdade, é que não é uma pessoa. <laughs> e aí, eu falei, cara, qual é o jeito mais fácil é. de eu ganhar dinheiro sem fazer nada direito? entendeu Você ator, <laughs> é você ator. <laughs> As pessoas falavam, você é meio bonitinho, né? Vai se fazer ser ator, não sei o que. Eu falei, quer saber, eu acho que eu vou fazer isso aí. Aí, eu comecei a fazer um Testes, comecei a fazer coisa, mas assim, logo quando eu comecei a ter alguma projeção, mais ou menos, eu, eu nem falava, cara, quanto vai ser? Senão eu nem saio de casa, cara. Eu nem vou, não vou em nenhum lugar. Mas eu quando você estava vou... no palco, você não sentia prazer? No palco? Uhum. Nossa, não! <laughs> Eu acho que é charme. Ah, acho que isso, eu não consigo assim, acreditar. Quando eu tinha que fazer ao vivo aqueles negócios do ah, da MTV, eu tinha que fazer uma peça. Assim, o furo, você, você gostava bem... de fazer? O furo eu gostava porque é como assim, sabe? É como se fosse ver um irmão, mais ou menos. Você... É, o, é, tipo, o bem, aqui, eu sei vai... que você gosta também. É, você vem aqui, é. tira um sarro, faz uma besteira, todo mundo dá risada. Quando você... Mesmo se a pessoa tá mal humorada, aquela energia de estar tá gravando dá uma... umas três horas de. De felicidade, depois eu voltava para coisa normal. Ah, mas é isso, né? É, não, às vezes é, é mais do que isso. Agora ah, né? quando eu tô no palco, eu tô no estado, quando eu volto para casa, eu tô em outro. Sim, mas é assim, assim mesmo. a energia da coisa às vezes permanece com você, ou a felicidade, você tá imbuído num projeto, ah, a claro, animação claro. da sim, coisa, sim, sim. né? Mas tudo chega uma hora que vira a rotina e aí tu já não tem mais aquela. O meu, eu, eu, sei lá, eu tenho um estúdio, quando ele ficou pronto, eu fiquei muito feliz, agora eu já tô normal. Acho que é a vida, é normal isso. Você é, costuma, né? Pode ser, mas eu eu não tinha um foco Nem assim. no começo você Mas hoje. na hora que tu tá lá no palco gravando, transição. Não, não te sentia é divertido. Presente, quando vivo. eu tô fazendo aqui uma palhaçada também, aqui mais no podcast, dançando, sei lá o quê. Claro, ah, na hora é engraçado, é divertido, mas. é tu te sente vivo, fazendo uma parada que tu queria fazer. Eu não sei se é vivo exatamente. <laughs> mas eu. Sei lá. Eu gosto mais. É para me sentir vivo eu gosto mais de fazer sexo com uma linda mulher comer bem no dia é, sei lá com uma linda mulher frio. tá numa praia fantástica <laughs> junto aí eu me sinto mais pode, vivo pode trabalhando a pra... não <laughs> mas trabalhar eu me sinto momentaneamente vai completo numa área assim mas artística. você consegue fazer todas essas coisas por conta do podcast que coisas Transar com uma linda mulher. Eu não consigo fazer nada. Ir pra praia. praia. Ainda. Pra não. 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 A gente, se você não. Eu nunca precisei... Nada, desculpa, nada, mas... Ia... Não, quero, não quero me gabar nem nada. Mas eu nunca precisei aparecer na TV. Não, mas não aparecer. Mas assim, você tá em movimento. Tipo, você tá fazendo academia, você tá fazendo suas coisas. Se você não tivesse fazendo fazer nada disso, você não ia conseguir fazer seus hobbies. É, porque eu não ia ter dinheiro. Ah, é nem a energia vital. Né? tipo, ir pra praia Não, é. que é de graça às é vezes. Que você usou um estar... exemplo ruim, talvez, Não. né? Quê? Ah, porque tipo, de sair com mulher sempre foi uma coisa normal. Assim. Não, mas eu estou dizendo as coisas dessas as coisas é. mundanas me dão mais uma sensação de estar vivo do que necessariamente estar trabalhando. Porque eu estou ah. tenso com milhares de coisas. Apesar Pô. de eu estar fazendo, eu estou pensando no que tem que fazer. Se o Yuri vai reagir do jeito que eu acho que ele vai reagir, se a calabresa vai dar uma piada, se vai cortar, se ficou bom na novela, se, eu, sabe, se foi engraçado, se não existe Mas uma... não é parte do processo? Isso é, é, legal, às vezes, mas eu não acho que é o que me faz sentir vivo assim, não é, né? Eu não sei. Eu, eu comecei... o, que, o que faz sentir ele vivo é ter o controle de tudo, tá entendendo? <laughs> Quando ele não tem o controle de tudo, ele não se sente tão bem. Tá é Will, ele Will. já confessou. É, eu não gosto tanto quando vem uma outra pessoa aqui que eu me fico, sinto meio inseguro. <laughs> ele, o <laughs> Bento, gosta, Bento gosta muito de ambientes totalmente controlados, tá entendendo? Não, é. não sei. É, eu, eu não acho que você gosta tanto de controle, você gosta muito quando é sobre você. Hum, não, isso, é, isso não é uma, no, não é uma novidade. A gente já <laughs> falou disso um milhão de vezes. Mas não tem tanta pira com controle, não. Você é narcisista? Eu acho que eu já fui bem mais, mas agora eu. Ah, quanta gatinha, conheci uma gatinha, não vou falar o nome do Bento. Muito bonitinha, cara, linda. Menina linda, ele tá com bom gosto ainda com mulher, viu? Ainda. Ai... Conheci, conheci. Mas eu não... <laughs> e o narcisismo? Viu? Narcisismo. Você exatamente. acha que o Bento é narcisista, Edson? Você é um amigo dele mais antigo? Cara, eu acho que tem um componente mais ou menos grande de narcisismo. Tipo, num papo assim. Você sempre traz pra você o assunto. Ele é um narcisista camuflado. Você viu bem o podcast? Dizer assim, tá não, é um narcisista não, não sei se no programa. Com uma na capa vida real, de modéstia. Na vida real. Na vida real ele fica na casa dele sozinho. Assim. Não, mas quando eu interajo com você. É... Ah, fala aí antes. É. Ele é narcisista? Acho que ele é um narcisista meio camuflado com uma capa de modéstia aprendida <laughs> a duras penas, tá, vendo? Perfeito, Edson. É uma boa definição até. Eu, sério, eu aprendi. Não, eu aprendi mas isso assim. não, eu não falo isso com, com nenhuma coisa de. Ele vai ser eternamente assim, porque as pessoas vão mudando, entendeu? Não, às vezes chega uma senhora assim, vem falar comigo, <laughs> alguma coisa com um cachorro. Aí eu, pô, oi, e não sei o que lá, ai, ah, que lindo, que fofo. Aí ela dá as coisas, eu já, puta merda. Eu, <laughs> tipo assim, é uma carapaça social que eu tenho, que eu aprendi a. É das costas e faz o quê? Aí eu já fecho a cara de cara, já fecho a cara e já quero ir Cê embora. Gosta, quando você conhece uma menina assim, vocês dois, vocês acham um saco ter que ficar falando? Não. Depende mas da eu, situação, né? Cada eu tava falando isso no carro agora. Que, tipo, eu acho que eu não, não consigo me ter curiosidade genuína por ninguém mais. Tipo, mas... como que foi seu dia de verdade? Não, eu quero saber, tipo, né? nada. Tipo assim, é. e, tipo, meus últimos dois relacionamentos, meio que... Tipo assim, o, o namoro não acabou só por isso. Teve várias coisas... Mas o último que eu tive depois disso acabou muito por isso, assim, de eu não prestar atenção, assim, sabe o que estava acontecendo, assim. Uhum. Mas vocês vocês têm interesse genuíno pelas coisas um do eu outro? Eu tenho, eu não sei. Vocês têm que forçar <laughs> isso não às sei. vezes. Né? Sério, tem que ceder não, a relação, mas eu tenho. é sobre ceder. Né? Eu tenho o <laughs> um negócio da dublagem isso eu tenho, pô. Eu sempre pergunto como é que tá, vai dar certo, eu tem. incentivo pra caralho. Sim, é que assim, eu eu eu, eu... <laughs> Calma. É, não é pra botar na berlinda, é, não, não. Assim, por eu ter um jeito mais expansivo, eu, é. eu compartilho mais coisas com ele. E ele compartilha menos, mas eu não acho que é porque ele não se importa. Tipo, se eu, eu tô contando uma história de algo que aconteceu comigo, ele fala assim, maneiro, é o jeito dele. É, tipo, é, ele, não ele, é ele, ele não... Mas eu sinto que ele se importa, assim, sabe? é certo. que ele não então, é de tipo, prolongar não, o assunto eu, eu acho que não é que, não, que eu não me importo eu tenho compaixão, eu acho maneiro assim, quando eu vejo algum amigo contando uma coisa legal eu consigo ter um, e eu acho muito legal mesmo assim, só que eu sinto que no fundo a minha curiosidade não é sincera eu sinto isso com pouquíssimas pessoas, eu acho que com é. duas amigas com Arthur e só, eu é. não consigo me interessar por nada do que as pessoas falam nada. eu posso ser honesto, cara, se não é sobre mim é, é, isso... Não me interesso, cara. Se eu não apareço na foto, eu... eu não quero nem ver. E na hora de conversar com alguma menina, cara. isso é um saco, né? Porque tá per... na hora de conhecer alguém novo, é um mas saco. Mas aí você tá querendo alguma coisa em retorno. Então né? não é genuíno? Você só quer comer a pessoa. É, mas isso é a história da humanidade. Ah, tudo, tudo começa, assim, né, é, yeah, é. vamos ser honestos, né? É, você fala começa. Por você, que é um macho. Não, pá, você começa, vai. Não, não é verdade. vai é. Você vai, se tem alguma atração pela Petri você vai lá, vocês não conhecem tão bem, mas já. Transo, é legal, ou aí você tem vontade de fazer de novo, e aí a pessoa depois do sexo também te agradou, aí você começa a repetir, parará, e aí aquilo vira alguma coisa, né? Mas não começa. Vocês... Só Sim. em filme começa os dois uhum. amigos indo em cinema durante é. três anos é. e aí namoram, entendeu? Sim, é. é. Geralmente, é Ué, mas isso é um caminho. Você você não acha, ô Bento, que é, é essa coisa de conhecer para depois é, transar, isso é uma coisa que é. centenas de milhões de às pessoas fazem isso. Às vezes péssimo você pode isso. conhecer uma menina na livraria, daí você deita com ela por uma eu hora. é isso, cara. Conhecer antes... Rapidinho, porque se você transa logo de cara, estou dizendo assim, uma das vantagens, né? Você já sabe se aquela conexão é real. Por que, que eu vou ficar saindo com alguém que o sexo não combina ou é ruim não tem química aí eu só vou descobrir depois de seis meses saindo com a pessoa não não existe seis meses aí eu perdi meses. tempo é três meses que seja entendeu um mês tá não com perdi tempo é cara, eu tá pô com... eu já sabia que eu não não sabe, existe se eu tivesse mais, transado é. de cara é, no máximo três encontros é mas assim não... três encontros já é com muito é sendo que dia. isso não existe eu não sei que você seja a não que Mas não sei que na verdade Sim. É, a não ser que você esteja trabalhando com a é, pessoa tipo, não, e aí é. trabalhou estudando, com ela um tempo, assim, eu é. estudando, e aí meio que se apaixonou, porque se convive tanto tempo com a pessoa, é. que você acha que aquilo até é uma paixão, né, mas aí você vai e materializa aquilo e às vezes não é, ou você é, ou fica, né, aquele negócio, é a primeira pessoa que você sai fica pelo resto da vida, né puta cabaço, né é mas é vamos ser honestos, né a parada mais ridícula que existe vai casais viver. longos cara é ridícula, é ridículo se você mantiver uma relação porque é, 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 você não não quer Experimentar outra coisa. Mas tem gente que tem assim esse esquema e tá feliz, Não, cara. Tá Pior que tem, cara. Ah, cara. Monogamia é muito cruel. Pô. <laughs> Como Ô, que Bento, você pode Bento, esperar? Existe? Ah, para, cara. Você, você <laughs> encontra outras Por isso que todo mundo tem amante. Você para. Porque essa coisa sexual todo entre os mundo, casais, cara, pera todo aí, mundo. posso falar todo ou não? Peço pra... a maioria vai hoje em dia, porque todo mundo todo é mundo, todo mundo que tá, tá com um todo casal monogâmico, aí, aqui. cara, <laughs> pera aí, mas eu não tô falando de independência de eles estarem aqui ou não, é... monogamia para todo mundo, cara, como é que você espera ter o mesmo ímpeto sexual, a mesmo tesão quando você está seis, às vezes dez anos com a mesma pessoa todo dia Mas precisa ser o mesmo? Como assim o mesmo? Mas ninguém espera isso. Você vai querer, vai querer isso, ser um cachorro parado pra sempre? mas bomba, vai esperar. Você vai se adaptando. É aquela lógica. Quanto menos você faz, exatamente, menos você vai Exatamente, Bia. Vai, vai se adaptando, Sim, exatamente. Tipo, mas assim, não vai ter o mesmo tesão da primeira vez. Mas por que, é que você mesmo? tem que se adaptar? E por que, que você tem que transar com um monte de gente pra sentir a, a mesma coisa do é, começo? É bem cara, infantil isso. Porque se chama homem. Vou <laughs> te dizer, cara. Ah, desculpa. machismo venceu não. novamente. Eu... Ou Não, rapidinho. Eu não sei, Ou mulher, não, não algumas caso. mulheres também têm isso. Eu acho cara. que isso, na verdade, é uma infantilização da sociedade de forma geral, de sempre Sim. querer buscar esse é prazer uma emoção, imediato. É. Porque é muito a, em troca é, de algo... a emoção das primeiras não, nunca, nunca dá pra repetir. Nunca. É. A emoção das primeiras. Das primeiras, é. transas é. não dá pra fazer igual. Então você fica meio refém daquilo. É, se a, meio, é. a primeira transa é muito intensa, a receita cair. É lógico, mas só, só começou no topo, seja. é. Ah, nem sempre. Ah, né? e a maioria Sim, meu das é querido, vezes... mas você vai querer, você vai querer. Gente, o problema é você querer que as relações sejam eternas, é. verões, cara. É. É. É, é sempre verão, sempre verão. Tem as, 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 as estações na, na no decorrer da, da, da relação. E o verão volta, mas talvez menos quente, tá entendeu? Mas eu acho, pelo aspecto mas, sexual mas... da coisa, não quer dizer que tem, tem um... É sempre um medo da pessoa do, do, do cara se apaixonar pela... O medo é esse, não é nem da coisa... Aí o troco quer ser... O troco para essa possibilidade que talvez... Que provavelmente não vai se, se realizar. Essa profecia que o cara vai se, se apaixonar pela outra garota. E aí, como troco, quer chamar um cara que é nitidamente desconfortável para outro homem, ah, às vezes para mulher dia. não é porque tem, tem várias garotas que eu saí tinha já tinha um lado meio bissexual rolando que o interesse às vezes partia até delas, entendeu? É, para fazer para fazer a coisa. Mas então se for um cenário diferente, tipo, se a sua namorada fala vamos abrir o relacionamento. Tipo, abrir. É, ela fica com outros caras. tipo, você tá lá em casa, ela fala ah, eu tô saindo com o Ricardo e tal. Só acho estranho. Ah! Não, de e... ambas as partes. Não, eu, ah, acho, eu tá, acho estranho tá. falar. Eu já tive relacionamento aberto também. Não, mas tem que falar, senão é traição, não. né? Não, falar não. é o pior. A ignorância é uma benção. dois Não, mas você é, sabe que a pessoa tem outras relações, é, mas nunca... Tipo, mas ela fala assim, ah, vou sair com fulano, ela tem que mentir? Ela tem Vou não, sair com uma amiga? Não, você não fala, né? tipo não assim fala. Você omite essas coisas. Você sabe que isso acontece já, né? Você, tipo, se você concordou com isso. Sim. Hum. porque você vai... Alimentar um negócio que não, obviamente mas, tipo, vai. Vocês estão caus... juntos, aí a pessoa vai sair com outro. Não, não, Ela no, não conta. No meu caso, assim, o que mais durou, a gente morava em estados diferentes. assim. Então, ah, bom, esse elemento. Ah, tô... isso aí na, é fantasia. Era, não era uma isso. relação. Era, era, pô. Ela esse conhecia namoro... minha mãe, passava Natal Sim, comigo. Era, mas tipo... esses namoros à distância é uma puta fantasia, né? É, a, eu não eu a teria mais. É a convivência, não teria né? mais. Mas assim, aconteceu na minha vida ah. e, assim, tipo, eu não queria que fosse um namoro. Era uma menina que a gente começou a ficar muito, ela, tipo, era. De, do Paraná, ficava vindo aqui e tal. E foi isso. Ah. É. Que loucura, né? tipo, qual que é o benefício disso? Não consigo entender. Eu acho que é, é uma sexualização muito da sociedade, muito forte da sociedade. Que não o benefício do que, que quê, trepar o tempo inteiro e ter que ser aberto, tem que dar é, pra alguém. Pedria. Novo, é. Falou falou, falou isso. certo agora. Eu acho Sim. muito estranho é, isso. É, eu acho que é, é. Gente não é A animal, gente assim. vive a sociedade mais hipererotizada de todos os tempos. E o Brasil é a maior do mundo. <laughs> o Brasil não é do mundo. Com Não, certeza. É, é. A hiperorotização é. hiper aqui no Brasil é maior que a americana, até. É, Com certeza. Eu também acho que é. Eu, eu acho, acho que sabe. é meio confortável esse discurso do tipo. Ah, é humano, a gente não consegue. a gente vai ser assassinar não é? Nem. É, humano muita coisa, assim, que a gente parou de fazer conforme a sociedade foi evoluindo. É uma, mas é uma troca Para parar de fazer um troço que não, não é necessariamente. A gente parou de fazer coisas que eram nocivas, né? Mas, não mas coisas é... que eram. Mas Bahia... você acha que isso é benéfico? É o o quê? É... Esse sexo desenfreado, é sexo como um é hobby. Nocivo. Só sexo como um hobby saudável, não como um vício, né? É, e nada não como é bom. um vício doentio, não, é assim, é. mas assim, mas, tipo... cara, mas, é um vício, se tu não consegue ter uma, uma relação com uma pessoa que toma por 15 anos, por que você não pode mais fazer o sexo ah, não, com não, alguém isso novo? É, você consegue... Isso é meio que o comportamento de um cara viciado. Eu acho que o que o tá falando assim, tipo assim, você pode ter relacionamento, um relacionamento longo tal, mas essa parte de você não transar com outras pessoas é meio doentio. <laughs> então, isso, isso é um Nunca, vício. Não, não, nunca não, não, assim. Não, assim não é tipo assim, você não pode nunca. É tipo o cara falar assim, acho. nunca mais eu vou poder cheirar pó. Eu falei, tá bom. Não, ah, mas o é nocivo. Mas é. eu acho que o sexo promisso, tá ele também é. é nocivo, a gente não sabe Será? até onde vai, mas eu acho que é. Não sei dizer. Não sei, Pô, eu acho que Deixa eu falar uma coisa, rapidinho, rapidinho, é. Fala é. uma coisa rápido Eu acho que uma coisa é você ficar neuroticamente, fascistamente com você, para com você e pra com o outro, cobrando hum. uma, uma coisa que, que é assim. Cara, se você pular cerca um dia, fudeu tudo, acaba tudo e vice-versa. Por quê? Eu acho que vale muito a pena apostar na monogamia, de aprofundar o relacionamento, o conhecimento um do outro. Isso é uma, é uma, é uma preciosidade hum. que tem um lado chato também, mas hum. é uma preciosidade esse aprofundamento. Mas o caso é o seguinte: a vida é muito maior. Do que o que a gente planeja. Então, você está apostando, às vezes, na monogamia, está dois anos sem transar com ninguém, de repente você vai lá numa festa, fica encantadíssimo por uma mulher e pula cerca. E você é, não faz disso um padrão. Isso aconteceu é, e você não pretende repetir. Cara, eu acho que isso faz parte da vida, entendeu? Você acha, verdade? Faz parte da vida. Faz parte da vida. Todo mundo já passou por isso. Se você não fizer disso um padrão. Claro. Aconteceu faz com é um um amigo meu e isso. Todo ele, mundo já Ele falou pô. pra mulher dele e aí acabou o casamento. Tá, faz parte não da acabou vida? na hora. Demorou Sim. mais uns dois meses. E... É, que a mulher, ela tenta, né? Sim. Mas aí fica voltando tá, mas a aí... imagem. É, existe que é, eu conheço. Cara. Porque às vezes a situação tá, é, não é tá, tá ser, muito... Tá acontece, muito... Acontece, é, vezes, é, né? Não, às vezes a situação do casal não tá bem. E, e há um entendimento mútuo que isso era passivo, talvez, de acontecer entre os dois e... Aconteceu, né? Mas, Mas assim, o relacionamento falou. já tá numa espécie de crise. Uma né? coisa, vocês, Ai, vocês que estão mais falou. com vocês três, estão mais conservadores nessa questão. Vocês gostavam de transar com estranhos assim? Não, estranho, não estranho, estranho. não estranho. Alguém conheceu no Pretendente. Se conheceu no na, na, na palavra, Vocês Achavam legal isso? Não, eu preferia tipo alguém que eu gostasse. Então... Que eu tivesse algum tipo de sentimento, Ih, eu acho que foi a ligação do Edson. O Edson não, não quer cara. responder. Ela. Não, tá aqui, eu é. caí, mas voltei. Caí, mas você vol... gostava, Edson? De quê? De transar com pessoas relativamente estranhas? Estranhas? É, estranhas cara, que você eu conhece fiz isso... pouco. É, eu fiz isso pouco na vida, cara. Geralmente eu, eu transei com pessoas que eu conhecia pelo menos um pouco, assim. Mas Deixa já falar. tive, assim. É... Relacionamento bem casual e eu achei estranho, cara, assim... Tem muita gente que não gosta disso, e tudo bem não gostar, mas, assim, tipo, tem tipo, é, é. Tanto, a, tanto amigos contra amigas que adoram transar por transar. É. Uhum. E esse ah. que é o problema, acho, quando você, uma pessoa assim entra numa relação monogâmica, é um problema, pô. É, é, assim. mas aí a gente vai entrar, né? Não, então, mas isso que eu tô dizendo. Hum. Mas, assim, é a ordem natural das coisas. É uma acho, hora você vai entrar numa que, é que é alguém uma, vai cobrar. É uma, é uma coisa muito... Falta de assumir responsabilidades do tipo, eu quero o melhor disso aqui, que é ter um sexo que varia com pessoas diferentes, e eu quero ter uma pessoa que tá ali pra quando eu voltar, eu ter alguém pra mandar um eu te amo tal. Eu acho que tudo que a gente escolhe tem uma parte que vai ser chata Sim, e que você vai ter que fazer exatamente. um sacrifício. Mas o meu ponto, Quem... diz assim, é que é muito mais fácil você tá numa relação monogâmica se você não gosta Ah, entendi. Disso. É, se Sim. você for da putaria, meu, nasci para putaria, você vai se fuder. Vai se é. fuder? É, ah, sim, não, no relacionamento. Você vai, minha... vai se fuder, por vai melhor o melhor, jogar. quem tem o melhor desses mundos são os rappers. Porque eles sempre têm <laughs> <eram> uma esposa <laughs> e cercado de mulheres, homens e, e on the futebol fans, também. E todo mundo ok. <laughs> tipo assim. É. Só que bonito mais, com as pessoas maneiras. <risos> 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 ali não era Mas eu não. É, sei lá. Eu tinha um verdadeiro sonho, se eu fosse rico em uma mansão. Né? De tipo assim, ter três, então, quatro aí. esposas, Sim. três, quatro, todas convivendo, sendo amigas Nossa, no mesmo ambiente. Sonha, né? ah, <laughs> mas existe, existe, isso. existe. vários casos no desse. Aqui no Brasil tem, né? Não, Aquele mas cara ela aqui, se dando, dando bem. Sabe? Qual? Eu só acredito que esse relacionamento aí, vai dar certo se as pessoas tiverem muito dinheiro. senão não Homem que é casado com um monte de mulheres, aí a galera começou a pichar a casa dele, falando que era a casa do demônio. É, total. Mas morava aqui? É, ele mora aqui, tem Instagram dele ah, com a um dele. Mas, mas aí, a, casa a maioria exalt. dessas pessoas... É. A maioria dessas pessoas que picharam a casa dele são recalcadas, recalcadas. É, secretamente é, estão é uma loucura, né? Não, com... não, não, pra tu reagir dessa a forma é porque... É. Se incomodar com isso, ela tá querendo muito fazer isso. Você tá apaixonado? Não, eu gosto mais do que eu gostaria de... Então Não é apaixonado. Não é apaixonado. Se, mas... segue se, de admitir, se, né? se chama estar não, apaixonado. Não eu gosto essa, mais do que não. eu gostaria de gostar. Mas quando você propõe em namoro, é monogâmico? Seria? Eu não propus assim, exatamente. Eu falei assim, cara, será que isso está indo para algum lugar? Porque a gente está passando bastante tempo junto já, né? Uhum. E aí eu é... Sabe? Eu, não... eu já estou velho, né? Uhum. <laughs> vamos dizer assim: se você termina comigo daqui a quatro anos, vamos dizer, a gente para de se ver. Você está com o quê? 17? Estou brincando. <laughs> Eu também, eu sabia eu que ele ia falar vi uma vi sacanagem. Essa mas vez. eu falava, você vai estar com o quê? Vinte, sei lá, nove, alguma coisa assim? Eu vou estar com quarenta e quase cinquenta anos. Ah, mas Quem tá... vai me amar tá aí, com cinquenta ah. anos, Ai, cara? Então... Tem lenha, tem lenha. É... Eu vou começar Meu, o quê? É, não, Deus. para. É meio, né? Eu vou começar e dating. Por, e por que você não conhece umas mulheres mais da sua idade? Boa pergunta, Bia. De quarenta e um. Ai, não dá, né? <laughs> desculpa, eu não quero ser mas eu vou te falar assim, quando eu tiver 60 anos eu não vou magicamente me atrair por mulher de 60 não, anos. mas e é. 40? não basta se for uma Demi Moore da vida que eu é cruzar, que é bem difícil né talvez, mas mas Sharon Stone, né ah, o teto é quanto? É, mas cinco? eu vou te falar, o que tem mais... Né, é muito difícil, porque geralmente essas mulheres mais velhas já estão casadas, né? Ah, não, Ou, não, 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 não. Ou divorciando. Mentira, tem né? muita... É, tem muita divorciada tem muita eu, solteira. Não, geralmente elas já estão com alguém. o famoso fãs, comedor foram, de casadas. Né? Já, <laughs> é, não, não tem umas solteiras, uma solteiras. Sim, mas eu, a maioria que dá em cima vem, é vinte e poucos anos, vinte e três, vinte e seis, Eu, 24, 24, eu vejo você com a Ana Maria Braga, Bento. Ah, só... Daria um casal bonito? É, então, é, hoje visuais de algumas uh... qual, qual que é a idade Milf, ideal mulheres, pra você, o, o Edson? O quê? Cara, <laughs> acima de 18 anos é a idade ideal Não, Mas sério. se possível, 35 anos eu acho ótimo 35, 40, eu acho ótimo já é mercadoria estragada, como se diz que popular. Ridículo, eu sou mercadoria <laughs> Ele não é cancelado, Você chamando a vai é. minha irmã de mercadoria estragada, né? É uma brincadeira. Viu que a minha irmã era bem bonitinha, né? Você até, até elogiou, pô, tua irmã. É, eu fiquei surpreso um pouco, viu? Mas tudo bem. Positivamente surpresa, até porque. Diferente, né? Um pouco né? do que eu imaginava que seria a sua irmã, mas tudo bem. É, é. Não, não Mas é. é, é por que eu perguntei isso? Porque uma mulher mais velha seria mais fácil dela querer ter uma relação. Essas meninas querem mais hum, o né? É porque eu tenho o Bento. Não sei, Interesse. cara. Eu não sei, cara. De verdade, eu não sei. Eu Nossa. acho que você devia arrumar uma mulher mais madura. É hum. bingo um dia? Não, madura, não. Madura. <laughs> não, cê, madura sim. Poderia ficar tipo... com uma menina de 35 anos, velho. É. Vai, 35 vendo, anos, né? não. é. Não por prazer, né? <laughs> Não, mas a né? gente tá vendo? Só... A gente está destranchando o Bento. É. Eu vou te falar, Ele cara... Ele é forever young. Não, eu gosto, sei lá, atração física, eu acho que eu tenho mais por 20, 20 e poucos anos, entendeu? Posso... Quando eu reparo, mas assim, eu reparo em alguém bonito. Só depois, às vezes uma pessoa tem entre 20 e 22, 30 e caralhada, né? você não consegue nem definir direito a idade da pessoa, né? Ela tem de 20 a 30, vai. Homem tem muito isso, são então... Mas não bate, não dá diferença nas ideias? Essas novinhas. Porque, gente... tipo, eu não às curso vezes, de teatro. Não. Tem muita gente nova e não bate as ideias. Assim, é a geração, vezes. é bem diferente, né? É a geração é muito diferente. Essa geração de agora, de 20 Às e vezes, poucos, às vezes, cara. É. Às vezes é. Tem tipo, essa você tá lá jantando, ela quer fazer um TikTok. Mas Cláudio Ohana não chamaria sua atenção, Ventola? Cláudio Hanna? É, é belíssima. Cláudia Raia. Hum. Belíssima também. Já tem mais de 60 Cláudio Hanna, hein? Mas tá inteira, tá inteira. Bruna Lombardi, ele falou que não gosta. Bruna Lombardi é belíssima. Quem é a Bruna Lombardi? Volta hum. aí, Bruna Lombardi. Ela tem 600. Luísa Brunet, Luísa Brunet tá inteira. Luísa Brunet eu conheço também. Só mais aí, é Yasmin Brunet. <laughs> Pô, eu acho chama lindinha. Olha, olha essa mulher. Ô, meu. Ô, Petri, olha essa Petri mulher. E Bia, Petri e Bia, vocês estão há quanto tempo juntos? É, Quatro anos? dois anos e meio. Ah, tá. Olha que mulher linda. Ela tem acho que 60 e pouco, 65. Quem? A Bruna... Olha, eu vou te falar, Bru... é, eu tava Lombard, eu tava saindo com uma garota, até ah, ela é bonita, tinha não. 30 e poucos anos no começo do ano, pô. Parabéns, hein. Isso não faz nenhuma diferença, Porque, Bruno, o que importa tá é ter uma atração física. Que ela tenha 30 e poucos, mas parece ter menos. Pelo menos, né? <laughs> pô, vamos ser honesto, né, galera? Não é, né, o que você mais vê tanto de ambos, eu acho engraçado <laughs> quando chega é, uma Ana Maria Braga, denso aquela outra Suzana, não sei o que é lá, esbravando para os quatro ventos. Eu só gosto de novinho, yeah, de 20, 20, ninguém fala nada. Vai, guerreira, isso mesmo. Yeah. Agora, um cara fala simplesmente a honestidade que eu prefiro é yeah. uma garota de e, 26. e seis que yeah. isso é o um sistema patriarcal. Mas eu acabei de falar das <laughs> mulheres mais velhas. Mas a velhas. gente vê mais os homens sendo enaltecidos é Aquela as novinhas, mãe do Neymar, né? aquela mãe mas, do então, Neymar. Mas então, ó, a gente só consegue falar das grandes celebridades. Mas tipo, porque as... é o que tá visível, agora, agora, mas, então, tá mas tem o contrário como, também. Todo mundo conhece, assim, um, um, um... Todo mundo tem um amigo que só quer as novinhas. É triste quando a pessoa... Quando é nítido, é um velho da lancha. Aí... Porra, é triste. Você vê que a garota nem posta foto com o, o, o desgraçado lá. Aí é triste, mas quando é uma pessoa relativamente atraente, vamos dizer, Leonardo DiCaprio, você vê que ele não tá, não é uma não é uma coisa baseada em dinheiro, provavelmente uhum. às vezes até é, mas é baseado em atração física, admiração, normalmente, entendeu? Sei lá, mas não é tipo um, uma parada que é nitidamente uma pessoa jovem com vovô. Ou uma vovó, que aí você tá meio cuidadora, você é uma pessoa ativa, <laughs> normal, é entendeu? Tem o contrário lá. também. As, tem mulheres que gostam de caras mais velhos, que é a maioria, dessas de vinte e poucos, gostam mais de cara Exatamente. mais velho e não são criticadas são as, por isso. É né? a, a síndrome, eu sempre vejo como a síndrome do, do pai, né? pai que foi embora. Sempre né? ah, não, eu olha, eu, eu acho que isso aí é super relativizável. Super relativizável. Cada caso é um caso. Tem, tem mulheres isso. que ah, ficam com homens bem mais novos. E tem amor de verdade, cara. Tá vendo? Entre os dois. Eu sei porque eu conheci. Sim. Mas é um padrão, né? De mulheres ali na casa de vinte e poucos preferirem caras mais velhos do é que os da mesma faixa É, o homem demora muito pra amadurecer. É porque elas falam que esses, esses aí são os abobados. São muito cabaços. É, são muito é, então. idiotinhas. Então, elas têm as preferências delas. De eu não sei. Mas é... eles chamam de amor aqui. De relacionamento não. a longo prazo. Igual ele falou: ah, daqui a quatro anos, se você não quiser nada, eu vou. Cair duro, velho. É, eu vou tar, tipo. Meu, Olha, uma meu das maiores tá compositoras né? brasileiras, uma das maiores compositoras que... brasileiras, chamada Chiquinha Gonzaga, se casou com um cara há 30 anos mais novo que ela. E ele ficou mais de 30 anos com ela, e ele acompanhou ela, foi fiel até a morte dela, inclusive Serencio. na doença. O Amava Allen. ela. Então existem coisas assim, sim. Ser tá fiel né? até a morte quer dizer que a mulher ou o homem não descobriu. Alguma coisa foi tão bem feita. Querido, que não foi porque divertido. você não aposta na possibilidade de existir amor de verdade? Você não não eu acredito, mas eu acredito que sexo e amor não tem necessariamente a ver, entendeu? Porque eu não sou transo Sim. com quem eu amo. E geralmente, não, quando você passa. Geralmente, quando você passa a respeitar muito a pessoa, é o anti... é a equação anti sexo Porque a pessoa vira a mãe dos seus filhos, ela vira uma pessoa que você admira profissionalmente, uma pessoa que você respeita. Como é que você pode ser devasso? com alguém que você respeita tanto, Não, entendeu? Ele tem um ponto. Mas essa evolução da humanidade, né? O ser humano ele virou monogâmico por algum motivo, evolutivo, mas, mas né? que valia tem mais a, a pena. Quer dizer, desrespeitando que a igreja, né? obrigado. Não controle social de a Igreja, né? Mais ou menos. mas meio que também é uma. aconteceu naturalmente do ser humano ir para monogamia. E a gente evoluiu por causa disso. tava gente estaria na caverna trepando até agora, desrespeitando, dando tapa, exatamente. Mas a ideia de relacionamento, eu acho que é muito é, defasada para os tempos sociais. Ela não acompanha a lógica dos tempos que a gente vive. Acho que é o tipo, a ideia do casamento, ainda moda é, antiga, não, eu assim, acho que a não. A grande maioria dos casamentos duram quatro anos. Sim, o casamento é. de, de casar na igreja, essas paradas. Não, não. Assim. Você morar junto. Casamento. É, tem um desafios dos três, seis meses, acho. ou três meses. Não, depois. É, é, dos, dos sete seis, anos. primeiros sete, mas anos. Primeiro é, sete é, anos. Mas é em prol de algo maior, algo transcendental que está fora da carne. Exatamente, Você, é, Petri. É algo maior. E isso existe. Não é uma é. idealização imbecilóide. Tu tem também. que sentir essas coisas. Tu vai ter é, desconfortos, é. tu vai ter a briga. Só que é por algo além do que a gente consegue ver na carne agora. Né? Eu sinto que se eu assumir um relacionamento, eu não tenho, eu não tenho mais energia para ficar chifrando, para ficar alguma coisa. Sério, eu não é, quero então, mais eu, isso. eu tava pensando nisso, porque às vezes você tá com a ideia de que vai ser tão difícil. Não. Aí você tá lá com a pessoa e ele... Ai, por que, que eu vou querer sair por aí? Sair é chato maneira. pra caralho. Não, mas eu tô dizendo assim, eu não, eu, se eu assumir uma Chíndio. coisa dessa, seria pra ser uma coisa saudável e normal, entendeu? Uhum. Sim. Mas é... Ai, por que, que eu tava falando isso agora, cara? Ah, e porque se eu fizesse essa decisão, na minha cabeça eu tô abrindo mão de uma coisa, de uma parte da minha vida que eu não vou ter mais. Mas eu então... acho que é mais uma fantasia. Do... Eu não acho que é, não, viu? Eu não, já é... vivi vários períodos é. na minha vida que. Mas todos os períodos da tua vida são uma fantasia na tua cabeça. Que tu registrou de alguma maneira e agora é uma fantasia que fica te dizendo, ah, aquele tempo não lá é, era. Não, bacana. Foi, não foi tão. Não é tão legal assim ficar Não, uma época gente. não foi legal mesmo. Mas assim, grande parte da época da minha vida foi razoavelmente legal, né? É, depende do que, de como que você tá. É, mentalmente, assim, eu acho. Se é uma coisa que você faz, porque você precisa. É, que já foi o meu caso uma época, assim, uhum. de. Tipo, eu não queria lidar com solidão, eu ficava sempre saindo com um monte de gente assim. Mas, tipo, agora, eu, eu, tipo, que eu tô solteiro, eu tô bem mentalmente, eu acho que legal. Tipo assim, não é um negócio que eu preciso fazer, mas se tá acontecendo é legal. você consegue ficar sozinho, de boa. É. é questão Melhor de arma costume, né? Melhor gente? momento, assim, tipo, eu, eu, meu comigo mesmo. Você tá, você tá assim sozinho, bem com você uhum. mesmo, é premissa básica para você atrair uma pessoa que realmente seja boa para você. É, você não é. tá nesse de procurar, isso só traz merda. É verdade, é verdade. É mesmo. Mas eu, não sei, eu, eu realmente não sei se eu quero ter um relacionamento. Mas vai, novo. vai, vai ter. Mas vai acontecer, sem não, tu querer ser. ou não, né? Pode ser. Mas eu, eu comecei a questionar isso, porque eu queria. Eu, é, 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 certo. Eu, não, é, o paradoxo. Por, por muito tempo eu não quis, daí eu quis, e daí eu fiquei três anos, uhum. e daí eu já quase emendei outro na sequência, e daí quando terminou eu falei, cara, será que eu tô emendando só porque eu tenho que emendar um namoro com essa idade? Assim, eu, será que eu quero isso? Eu não sei dizer se eu quero. Sim. Mas. É. Mas tem aí, que ter, será? Sem. Mas ah, não, acho, acho, que, não mas vai acho querer. que se aparecer você vai achar é. legal. Não, acho que não tem mais. Quantos anos você tá? 36. Não tem mais esse lance de ah, eu preciso, Boa, é. Eu quero, é uma coisa que ah. vai acontecer. É, ou não. Deixa eu te falar um negócio rápido aqui, ó. Posso falar rápido? Eu tenho uma, tipo, sabe, o Thunder Eu Acho meio triste. O, o cara solteirão um é. convicto com 50 anos. Não, o Thunder tá com quantos anos? anos? Tá caído. se encaminhando pra lá. É, então, acho meio cara É, ou você tem então, que não, ser o Danguzeurião acho... lá, acho... ou, sei lá. Você tá falando isso na cara do Edson, não né? é o pior. Fala, Edson. Ué, qual é o problema, cara? Se você não tem uma vida interna, interior. Tá e se você não se relaciona com os outros é muito triste você ser solteirão. Mas no caso eu tenho interesse em ajudar pessoas, faço isso, Sim. pessoas necessitadas, tenho interesse em me relacionar com pessoas, tá entendendo? Em criar coisas, então eu não me sinto um lixo. E você, o Máximo, tá entendendo? Eu não me sinto. Não, não. Não. <laughs> não, mas eu acho que é isso. Eu acho que você tem que fazer coisas que são significativas na sua vida. Sabe, assim, não precisa ser Agora, necessariamente. Posso uh, falar um negócio rápido aqui, ah. muito rápido, porque a reboque do assunto de relacionamento, ah. desse relacionamento é, é, pegou, usou, é, jogou fora, né, como se fosse fast food, um do outro. Eu, eu não vou ler, mas eu fiz uma. Minha última postagem no Instagram, coincidentemente, é uma foto de, um, de dois, senhor, dois senhores. 70 anos que eu conheci, lindo, realmente um casal um dos mais lindos que eu já conhecia. Fotografei, de se deixaram fotografar e contaram a história deles. Cara, eles vão fazer bodas de ouro agora em janeiro. Eu postei no Instagram agora, é o meu último post. Olha, depois vocês veem que casal lindo, feliz. Ela tem três filhos. Vou fazer 50 anos de casado, seis netos, cinco bisnetos. Aí eu perguntei para eles o porquê do casamento deles ter durado tanto. A resposta dela foi: é que realmente nos amamos e somos cúmplices no bem um do outro. Quando aparece um problema, uma crise, a gente procura ter paciência, tratar o outro com humanidade, com respeito, sempre que possível, com bom humor. Aí os problemas passam, são resolvidos e continuamos juntos. Aí sabe o que, é que ele falou? Ao que ele completou com um. É por aí, a gente sempre soube que um não deve abafar o outro. Um casal saudável é um mais um, não meio mais um, nem meio mais meio. É isso. É eu vou te falar, às vezes as pessoas elas têm uma autoestima tão baixa. Depois dá uma sacada que é muito linda a foto deles, cara. Esse casal é. Tu o que eu disse? Às vezes as pessoas têm um problema, não uma autoestima baixa, mas um problema com a autoestima dela. Não sei se é baixa, alta, que elas acabam se contentando ah. com o que aparece assim tipo assim elas se contentam com Mas qualquer a... uma coisa que ficou é, Eu por acho que algum baixa motivo entendeu? a é o contrário, é querer sempre uma, um reforço Validação. de que tu é um gostosão é. que conquista que a menina gosta. É, acho Mas que essa já é pensaram a baixa já pensaram que existe o... O prazer da coisa? Claro, e a busca pelo prazer é uma busca por um prazer interno que está ligado a uma insegurança, uma baixa autoestima. Eu quero sentir um prazer para me conform, é. conformar que eu sou é, mas, um cara bom e mas sinto então prazer. Eu todas as coisas que dão um prazer, tá teoricamente, caçando, lógico, são caçando. sinais é ilógico, da sua insegurança. Claro. Comer alguma coisa que você gosta. Claro. É, é, um, é um, sinal é um de pequeno sinal interna. que você tem que controlar. Eu vou comer uma coisa gostosa. Mas você um não, não precisa dia... ter esse autocontrole, eu vou dizer. Claro que você, você não tem que engordar, vamos dizer assim, eu Posso mesmo eu não tenho uma insegurança em relação, eu acho que eu sou tão inferior ou eu não consigo ninguém melhor, sacou que isso? Que eu vou ter que ficar com esse cara ou com essa mulher? Mas <laughs> isso é, o é muito egocêntrico, né? eu consigo alguém melhor e aí vai, vai, vai escalando, vai escalando, escalando vai é, escalando. Eu acho que tipo, ninguém um é bom o suficiente para você, você vai, ah, você, agora vai. Agora não vai. que você, eu tô dizendo ah. assim, ninguém é bom o suficiente, mas esse o oposto disso, o abaixo do estima que eu falei é tipo, cara. Eu já tô fudido, eu não sei o que lá, esse cara tá comigo aqui, eu vou ficar com esse cara que é o único, já Sim. passei por um geossalamento. Mas claro. esse é o equivalente ao cara que tá sempre procurando uma é, mina diferente pra polos. sentir prazer. É, é, são os é dois, dois polos é. do, do, da mesma semente, né? Não existe ninguém que é perfeito, assim, não vai chegar num nível que você é, fala, pô, agora exatamente. vai ter a melhor. E o que é uma pessoa melhor? Tá é, não existe não, Mas eu não tô procurando é. uma pessoa melhor, é. eu tô procurando assim. É por que tu roda tanto? É, porque sei lá, eu acho que. Eu não rodo tanto mais, né? <laughs> Como ser honesto. Mas ainda dou umas rodadas aí, mas eu acho que é porque eu simplesmente gosto. Sei. Então, e pode ser que os veinhos lá também simplesmente se mas gostem. Mas se você né? gostasse só do sexo, ah, é, você exatamente. gostaria do sexo com seu namorado. Não, mas eu, é uma coisa que talvez. é Eu não consigo explicar A por A mais B direito, mas eu sei lá, acho que remete aos nossos ancestrais, né? Os, os homens das cavernas. A carta do homem da caverna sempre entra nessa aí. É, eu estou pensando nisso, que eu já ouvi disso não está no gênero. Mas é um fato, tá Toda no nosso gênero. que estou em um homem conversando, é. o doutor do o Arthur sempre vem. Mas isso é um fato, é nó, Assim como caverna. a mulher, ela, ela, se, ela se interessa em caras destacados, o cara se interessa em várias mulheres. Mas o ponto é a gente transcender é a nossa genética, a nossa biologia. A gente faz isso de várias formas. O celular é uma transcendência do. É, botar uma água numa verdade. caneca é uma transcendência da nossa necessidade de beber várias coisas a gente transcendeu o nosso animal ah, por é. isso que a gente criou várias coisas a gente está conversando agora porque a gente é, transcendeu a gente, o nosso animal biologicamente é isso a gente tem que transar com um monte de mulher para é. reproduzir mais a mulher tem que achar um cara que é e o pica. melhor é isso está na é, gente Só que a gente consegue transcender né? essas coisas ou respeitar essas coisas e viver assim foda se é, sei lá mas eu não sei antes eu antes eu tinha mais essa, não é eu usava muito é, sair com um monte de gente por, por isso mesmo, assim, que eu não queria lidar comigo mesmo, eu acho. Assim, certo? É, e e... com os, do, os dois casos, né o cara que fica casado, ou a, é. a mulher que fica casada com o cara, pode ser que ela seja fugindo dela também, uh -huh. porque ela ficou com o mesmo cara há 50 anos, também, porque tá confortável. A mesma coisa vai acontecer nos, nos dois cenários. Uma coisa é. não é, é. perfeita então... e a outra é ruim. Mas assim, o que eu, eu tô dizendo assim, eu não acho que também você ter uma vida assim não pode ser saudável também, cara. Se você tiver com a cabeça no lugar, você falar, pô, é, vou ter relações que são Lógico que não vai ser relação profunda no sentido que você está convivendo com alguém pra caramba, mas é, são bom. relações que são é legais. Momento, né? O cara só é. quer ter esse... o... Mas se você é legal com todo mundo, com o que você tá saindo, você tá tendo um negócio que é... Eu acho meio nocivo trazar desenfreadamente, assim. Não, desenfreadamente tipo, é a mesma é assim, ah, coisa. Tipo assim, é, tipo 50 pessoas... Todo final de semana, não, tipo vai. 50 pessoas por ano, assim, sei lá. Acho 50 exagerado. pessoas? É, é ah, é. Então a gente já tá 50. morto. Cara. Caralho. Eu que acho meio nocivo. Acho meio nocivo. Eu não acho exatamente é. legal e não é uma coisa que eu gosto de ficar bravejando é... não <laughs> bravejando para todo mundo ouvir e tal é. eu nem acho que hoje em dia por ambas as partes sendo que é a maior época de promiscuidade com esses aplicativos com essa parada mas não é uma época que ambas é visto como uma coisa meio caída para ambas as partes é meio um hipergalinaço, né? Sim, eu A acho não meio... ser que... é isso. É A, você... né? A não ser que você esteja enfileirando, tanto homem ou mulher, uma celebridade atrás da outra famosa. <laughs> aí é maneiro. <laughs> aí tá Fulano, saiu com Cicrano, aí Fulano <laughs> saiu com Cicrano, acaba de terminar com Fulano, e saiu... aí é legal. Mas se você tá no mundo real, às vezes você fica meio tipo, ah, não quero sair com esse cara que saiu com milhares de pessoas, ou com essa mulher que saiu com milhares de caras, ou tanto faz, entendeu? E que você fica comparando também, né? Tipo, ah. Essa aqui era melhor, essa aqui, não sei o Eu acho que, é. que todo mundo é igual. Você viu um, viu todos. Então. Não faz sentido nenhum, então. É. Isso você tá falando. acabou de dizer o contrário? É. é porque tem que ter alguma coisa a mais, não é só o sexo, pra você querer dar continuidade. O sexo, geralmente, iniciais, geralmente são bons, né? Se a pessoa não tiver umas travas higiênicas idiotas. <laughs> ou de... Mas, assim, geralmente é bom, mas tem que ter alguma coisa que clique a mais do que o sexo. Exato. Tipo assim, alguma coisa cerebral que eu não posso explicar como uma pessoa ser uhum. famosa, mais inteligente, mais rica. Não, é uma conexão cerebral que fica mais ou menos na tua cabeça. Mental emocional, é... né? Mental e emocional. Mental que faz você e além de não querer só... O sexo é bom, mas você quer, sei lá, passar um tempo, às vezes, conversando com a pessoa, ou fazendo alguma coisa que não é necessariamente sabe. O Redheadcast, você for focalizando é. em 30 segundos. É, mas no, lá no Quem Pensa e Enriquece, não tem uma parte que ele fala sobre a, a, essa potência sexual que ela deve ser canalizada <laughs> para outras coisas? É, é. é lá que tem isso aí. É verdade. Né? Se masturbar é ruim. O cara estava falando até no, no Tarja lá perto. É, e, né? e ficar procurando sexo também, é, tu, tu perde a energia que está dentro de ti para fazer outras coisas. né? Isso eu sinto. Sim. Eu sinto de mas verdade. Você ficar... Por isso que eu parei de fazer é, isso. Mas é assim: se você ficar procurando mesmo demais, a gente tem que puxar forte. Pode puxar, como for. Boa. É assim, se, se, se você aproveita oportunidades que aparecem para você normalmente, é, tudo bem. É, eu não quero pá. só transar, passar o resto da minha é, vida é. só transando, porque Sim. senão eu não vou fazer exercício, eu não vou ler, eu não vou ver um filme, eu não vou jogar um jogo, eu não vou sair para comer nunca, eu não vou fazer nada, entendeu? Eu sei que é, que é meio que dá para você entrar nesse espiral maluca, entendeu? Então, para mim, é um hobby normal, que às vezes rola. Se não rolar, tudo bem. Também, tá beleza. Mas é, eu só não gosto de ter a ideia de que eu tô. Agora que a Bia saiu, a gente pode falar. Oh, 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 oh. É. Agora que a Bia saiu, a gente pode falar sério, só não gosto. <laughs> a gente pode ser honesto é. Não, eu só não gosto da ideia de que acabou uma fatia da minha vida, entendeu? Sei lá. Que eu não posso mais dar em cima de ninguém, conhecer alguma garota nova, ter um, sabe? Tem um. Você entende isso, Petriona. Eu entendo. É, eu sei, né? Todo mundo entende, até as mulheres entendem. É uma hipocrisia dizer que não. Todo mundo, tanto do sexo masculino como feminino. A mulher obviamente vai ter essa dúvida. Nunca mais vou beijar ninguém diferente. Então é isso. Eu assinei o decreto que minha vida é isso até o final. Mas o meu ponto é por que que essa parte da vida ela é a importante que te faz pensar nisso e às vezes você absorve um pouco daquilo, é divertido, justo você que odeia tantos jovens, né? Cara, eu falo isso, mas meio é porque eu não gosto de gente em geral. Mas quando você me põe assim cara a cara com uma garota legal, eu gosto, né? <laughs> esse tipo de, das pessoas, entendeu? Mas assim, em geral, esse tipo de pessoa, uma né, garota dela, legal iFood, não, cara. Falou <laughs> É, mas assim, aí eu gosto, eu gosto de um escritor que escreve um livro maneiro. Eu gosto que tenham pessoas fazendo filmes, né? Que eu gosto de ver, <laughs> né? Cozinhando comidas deliciosas. Claro, que eu gosto que a sociedade tem fazendo música. Mas assim, interagir. Velhos meio. andando lentamente na calçada, hein? Não Velhos gosto, andando lentamente. Mas é por isso que as pessoas se reúnem em guetos específicos, em, em grupos, né? Em coisas, ninguém com, gosta de gente em geral pra caralho, né? É, é vamos pra umas perguntas <laughs> finais aí, pessoal, porque já estamos bastante tempo aqui para um. Cara, -show, sempre hein? quando a gente lá, se, se encontra boa umas boa conversas assim, meio de relacionamento, eu vou te falar, porque apesar de não ser um relacionamento amoroso, a gente tem um relacionamento meio amoroso, talvez, eu não sei. Eu diria cara que cara. é mais amoroso. A não, não é proderagem no sentido sexual da coisa, ah, sim, mas é sim, quase sim. uma relação que poderia ser homem e mulher num, uhum. num relacionamento que trabalhassem juntos, assim, entendeu? Uma relação quem, quem? na é brincadeira. A gente não mete, mas só. só... Eu é. Mas eu tô dizendo assim, poderia você ser. 2022. O oi, oi, Edson. Não, tá falando de você e o Yuri e você. Ou de você, ou e o Yuri, ou de e você, ou de você e o Yuri. tá aberto, né, Edson? De vários outros. Não assim. tem isso. Não. Eu sou não, amigo, não. Eu sei, só. cara, eu sei. Mas é, eu tô agora... falando da dinâmica, pode ser bem. Que gera é bastante coisa pro sinal ser amigo. Eu não acho pouco, não. o Pessoal do chat, vocês vão querer fazer mais alguma pergunta aí? Porque já estamos duas horas e meia. E o X-Show geralmente é uma hora e meia, hein? A gente vai emendar é, uma é, coisa. Vamos lá, ainda. dois. Ah, tá. Show. <laughs> então, ó, dou-lhe uma. Eu tinha t... duas tem, coisas. Tem uma... No calendário um tinha duas ali. coisas marcadas. Um. Piriri, ah, é, né, que atrás. tava, tava para começar às seis e meia, ah, e daí tá. no, eles marcaram e. Dentro das analisados existem os demissexuais. Que, ai, São não, pessoas que fora. só conseguem transar com pessoas que têm afeto. É. Pô, ah. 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 Ah, é. <laughs> oh, para, né, cara? Vai, isso não existe. Oh, o Guilherme não falou: vou... existem só no Twitter que é lugar de maluco desempregado. Existem só o quê no Twitter? Os demissexuais. É, você falou certo, galera. Não existe. Isso <laughs> demissexuais É, só, só isso, se você tiver tipo. uma atração é, mental pela pessoa. se você tiver afeto pela pessoa. É o que tá escrito ali, ó. Transar com pessoas que é o problema é pessoa que tem isso. Porra, mas todo mundo que eu transo eu vou ter afeto. É que você transar com alguém que tu odeia? Que eu odeio? É. Talvez. Mentalmente, né? É. Isso é só sexo, né? Então. É, existe. Mas assim, na hora, existe, existe. O afeto, né? Não vou transar, é, é humilhando né, a pessoa. Já transou alguém? Ah, mas tem gente que transa humilhando sim. Não, aí mas aí é com... uma coisa consensual. Não estou falando assim, propositalmente, eu vou ter uma raiva embutida e vou estar tá transando assim numa coisa meio raivosa, entendeu? Claro que você pode fazer uma sacanagem mais extrema, alguma coisa, mas não Show movido por, por ódio, tá, tá manifestando uma coisa meio misturada com sexo e raiva, entendeu? Não, mas vai dizer. Uma, tá uma assassina linda. Né? A gente teve essa conversa, né? Já tivemos. É, então... Que... Eu ia usar outro exemplo pior, mas eu falei chega pra esse <laughs> programa, velho. Bom, o pessoal não mandou mais nada, então vamos encerrar esse negócio aqui, Bentola? Bentola tinha que mostrar para aqueles cabaços do Red Cash o que Três, Quer eu quero ser um verdadeiro alfa, mas eu não sou alfa nada, ah. eu sou o normal, cara. Você é o que eles queriam estar tá fazendo, comendo gente. <laughs> eu não sou esse comilão não, é. galera, já comilão. passou a minha já fase, fotinho, passou, né? passou, hein. É. Eu não tenho é. energia nem disposição para sair com uma garota todo dia, diferente, ou... não tenho mais. Mas elas vão estar em casa, né, é mais fácil. Às vezes, Petrinho, É, é bom, assim. eu não preciso sair. Ô, oh, cara, não é bem assim. Hoje em dia nem eu quero tanto isso, entendeu? Às vezes, sacou? Mas eu não, eu não tenho energia. Eu gosto de fazer outras coisas, cara. Exercício, jogar. Não vou, não, já foi essa época que eu era escravo. Quando Deu um prazer, quando ele, veio no Rio, quando ele veio aqui no Rio, ficou com uma mulher bem mais velha. Foi bom? Quantos anos? É... Sei lá, 60 anos mentira, ela, coisa mentira coisa assim, Leblon? É. Era, ela tem 60. Dente finíssimo pro sinal. Ela tinha 60 anos? Ah, é, dente é, é finíssimo Mas beijou, é. beijou? mas não parecia 60 não Beijou ou foi tudo? Não. Caiu a dentadura? Como assim? Não, beijou, abenão, lá, né? Lá, minha é, minha é, se no transar no com alguém e beijar, não tem como, né? Mas é bom. Quando eu vi <laughs> a mãozinha dele na mãozinha dela, eu falei: vai poder, vai foder é, foi uma coisa assim de. Aquelas velhas do Leblon ali? Que Sei, que... Que espero que você não fale isso pra não, pessoa, pra uma, errado, pra pessoa então. né, cara? Que, ah, que ela rapaz, não seja um rapaz, eu não assinante daqui, já ouvindo. Acho que foi uma coisa assim de. É foi uma... Eu não tô criticando, achando que você fez mal, não. É, Sim, é, tá foi uma, assim. uma coisa assim. Você tá. Ah, que eu sou tá diverso, mais ligado, né, Acho que pareça, Mas né? foi uma coisa assim, em primeiro lugar, ela não parecia 60. Parecia quantos? Parecia de quantos. Uns 50, 150, talvez. Vera Fischer. Super bronzeada também. <laughs> mas eu vou te falar, super bronzeada mentira, de praia. Mentira, não, pode, não pode comentar isso? Ela não vai na praia? Não tava nada de super bronzeada, mas tudo bem, eu, eu me lembro que estava, mas tudo bem. Mas eu vou te falar, tava, foi, uma, bem, foi uma coisa de ocasião, assim. Ó, tem uma certo. pergunta. É. Não foi necessariamente. Tem uma pergunta boa para terminar aqui, ó, Edson. Edson, quando você estava abraçado de ladinho ah. com seu amigo Mormon, se ele repousasse levemente a mão sobre sua virilha, romperia a amizade ou acharia tranquilo? <laughs> a mão sobre a minha virilha se fosse a virilha esquerda eu adoraria, a direita daria um murro nele não, sério, não tem isso, cara não sei, bicho e se, se fosse ah... eu e o Yuri a gente chegasse ô oh, Edson, eu tenho uma cara, você quer saber, eu tô sentindo uma coisa a <laughs> mais por você, cara desculpa até falar isso ah, vai te foder, meu amigo continua a gostar de você do mesmo jeito mas vai se foder, vai Cara, ah, depois declaração de nome. O cara tentando Caralho, sair do armário cara. aqui. Ó, homofobia Caralho. brincadeira. Caralho, você ia responder que é assim? Homofobia, cara. Que ridículo. É né? um irmão. Eu imagino meu irmão falando isso pra mim. Vai falar, cara, vai se tratar. Se o irmão quiser sair do armário. Uhum. Você não ia fazer uma. Ah, Quem um... saia, com lá, um tipo. mas não comigo, pô. Parece muito Caio Fábio falando. Caio Fábio? Eu não. Às eu vezes não parece eu não Caio quero. Fábio. Eu quero, agora. O mas dia não, que eu quiser. Agora tu consegue mais parar, eu. Não tenho afi... Já a falaram vontade. que você fala parecido com o Caio Fábio, Edson? Quem é essa pessoa? Cara? O pastor? É. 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 Cara, eu tô abrindo uma igreja amanhã. O cara até... é igual, até. Caramba. É. Acho que é isso, é hein, igreja. pessoal. Acho que. É, valeu, a gente galera. Cobriu tudo que dava pra cobrir aqui. A cara, descobriu... eu, cara, a próxima vez que a gente conversar. Vai ser sobre nada de relacionamento amoroso, tá. nem sexo, nem nada, porque sempre quando a gente <laughs> se vê, vai para um negócio meio desse, entendeu? ganhei é. É de tudo putainha. Não, não. Você já abriu um o programa com uma suruba imaginária envolvendo todo mundo. era para fazer graça. <risos> ali, <risos> não. Não era sério. Vai. Mas, pessoal, muito obrigado aí, todo <laughs> mundo que assistiu. Obrigado, obrigado, Bia. Bia obrigado, Petri. Galera, obrigado, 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 Edson, por mais um Valeu, episódio Obrigadão, clássico aí. Também. Valeu, e... Bem, tri, Bia, valeu, e, um abraço. Valeu, um abraço. também, Yuri também. Amanhã valeu, estaremos Brasil. com quem mesmo? Nossa, tô... minha memória tá horrível, ok? Esqueci, onde? Com faz... mas... Fadris. Com forte. Quem que é amanhã, Tony? Você lembra? Com, com forte. Amanhã sou eu e a Jess. Ah, Boa, é, caralho. Tony e Jess. É mesmo, Vocês pediram pra ter ah, eles na mesa e finalmente vai ter os dois na mesa. É, ah, é, é na mesa. mesmo? Que barato. Se você não lembrasse assim, você foda, hein, Tony? Valeu. Um abraço, então é galera. Obrigado. Tchau, tchau. tchau maneiro, casa, maneiro. Acabou, valeu, valeu, Vou ver vocês amanhã. <laughs> Grande abraço para todo mundo. Valeu. Beijo. Abraço. Beijo. É assim. <laughs>